Agora. Que beleza aqui. Que beleza, que bonito, que alegria, né? Agora sim, estamos entrando no ar, programa inteiro voltando aqui nessa terça-feira. Estamos entrando no ar com o oferecimento de Que Doce Padaria, Doces Momentos com a sua família. Fica na rua Rodrigues Lima, número 132, Centro, Alagoinhas, de segunda a sábado, das 8 às 21 horas. Telefone para contato 753422-2123. Que Doce Padaria, Doces Momentos com a sua família. E prepare-se para o sabor, desculpa, prepare-se para experimentar muito sabor, qualidade e variedade na Subway. Lá você encontra os melhores sanduíches da cidade. Com certeza tem um sub especial feito sob medida para você. Corra, vá até a Praça Barbosa ou peça pelos aplicativos iFood ou Quero Delivery. E o que já era bom ficou melhor ainda. A Start Fibra tem um plano ideal para você. Cliente Start tem velocidade, estabilidade, qualidade e a maior rede de fibra ótica da cidade. Vem para Start você também. Telefone para contato 753-182-0000. E na Planeta Pet, Pet Shop, você tem consultas, vacinas, exames laboratoriais, banho e tosa e muito mais. Tudo isso você confere na Rua Louisiana, próximo ao Colégio Star. E o telefone para contato é o 753-182-4272. Vou falar também da CA Corretora. Proteja os seus bens e a sua família na CA Corretora. Seguro de vida, seguro de automóvel, seguro de residência, seguro de saúde é na CA Corretora. Telefone para contato 719-8736-3429. Ou pelo site cacorretora.com.br ou pelo Instagram, @cacorretora. Mandar um abraço também ao pessoal da Dominique Restaurante, almoços, lanches, tortas e muito mais. De segunda a sexta, das 8 às 18 horas, no sábado, das 8 às 17 horas. Encomendas delivery pelo 753422-3825. E vamos falar também da Braseiro Pizzaria e Burger, que é pioneira em pizza gigante. Temos uma. Você pode mostrar o produto aqui, queridão? Nasce pressa para essa câmera aqui, por favor. Muitíssimo bem. Braseiro Pizzaria e Burger é pioneira. Se você abrir, o pessoal vai até ver a pizza. Pioneira em pizza gigante. O telefone para contato é o 759-8342-4773. Fica na Avenida Rio Branco, número 498, Alagoinhas Velha, Praça do Campo Belo. Tem pizza, tem hambúrguer e é pioneira em pizza gigante, como eu falei. E vamos falar também da Fogo Bom, o molho do momento, feito com a segunda pimenta mais ardida do mundo. Quem provou não quer parar, quem não provou vai provar. Tem escorpião forte, escorpião com manjericão e o molho da Malagueta. Você aí interessado, ligar para o... Ligar não, mandar mensagem de texto para o 75998135722, falar com Chacha Barretão. E hoje eu tenho aqui a honra e o privilégio de recebê-los. Eles vêm aqui falar sobre a reestruturação do PSB aqui em Alagoinhas. Um foi candidato a vereador aqui, um dos caras conhecidos como um dos mais trabalhadores da cidade. O outro é filho de uma lenda. O filho do lendário Aranha está aqui conosco. O pai dele, que é um nome emblemático, principalmente quando a gente fala na história do PDT em Alagoinhas. Foi diretor da Limpurb, foi vereador também aqui em Alagoinhas. A gente vai falar um pouquinho sobre a história do seu pai, que é uma figura muito querida na cidade, mas vamos falar bastante sobre essas questões do PSB aqui em Alagoinhas agora. Sejam muitíssimo bem-vindos. Guga, Davi, Guga do Braseiro e Pedro Aranha, sejam muitíssimo bem-vindos ao programa inteiro. Agora eu vou ligar aqui o microfone, senão o pessoal não... Agora sim. Pronto. Aí. Você já fez o favor de apresentar meu meio pai. Meio campo, né? Falou, fez um meio campo legal aí, falando da Braseiro Pizzaria, meu amigo e irmão Guga. E falando do meu pai também, né? Que foi uma pessoa muito importante aí na cidade de Alagoinhas. Foi... historiador, fez história na UFBA, foi preso na ditadura militar. Foi preso na ditadura militar? Foi preso na ditadura militar. Até hoje corre um processo na Comissão da Verdade. Saiu com os dedos, tudo normal? Sofreu um pouquinho, né? Tomou uma rebordosazinha. Uma cheiradazinha, né? Foda. Foi vereador por dois mandatos aqui na cidade de Alagoas. Dois mandatos. Isso, pelo PCdoB. Depois, junto com o Litz da Mata, lá em Salvador, meu pai era amigo muito próximo de Litz, né? Foi diretor da Limpurb. Depois de um tempo, assumiu o PDT durante mais de 10 anos aqui na cidade.
foi presidente do PDT, na verdade, né? E essa ligação de meu pai comigo, né? Agora eu vou me apresentar. Eu sou Pedro. Muitos me chamam de Pedro Lobo ou Pedro Aranha. Muitos me chamam de Lobo, mas também tem esse nome. Tem Lobo também? É, no meu nome? Nome é Pedro Lobo. Meu nome mesmo é Pedro Lobo. Mas tem Lobo. Aranha no nome? Aranha é o apelido de meu pai. Aranha é apelido, Pedro só. Aranha por causa do apelido de meu pai. Mas meu nome é Pedro Lobo, né? Então, eu tenho 28 anos, sou formando no bacharelado interdisciplinar da UFBA, em Ciências e Tecnologia, quinto semestre de Engenharia de Produção. E estou nessa caminhada aí, né? Estava no PDT, diante de algumas coisas que aconteceram, que não me agradou muito, tanto no âmbito nacional, quanto no âmbito estadual e municipal. Eu me retirei do PDT, fui ao PSB, né? Muito por influência de Lides da Mata e pela ideologia do partido, que me agrada bastante. Lides é uma amiga, acima de tudo, é uma amiga da família, né? E junto carreguei Guga, né? Que é meu irmão. Você não vai ver, venha comigo. Guga também estava meio satisfeito lá no PDT, né, Guga? Sim, com certeza. Tá insatisfeito também no PDT. Aproveitei esse gancho, né? Porque, assim, dentro do PDT, eu e Pedro era como fosse. Éramos conselheiros um do outro, entendeu? Sempre ele tirava algumas dúvidas comigo e eu tirava com ele. Então, assim, de acordo com todo o contexto político dentro do partido, que a gente viu, assim, depois da campanha, que a gente reestruturou o partido, entregamos para a professora Walter Lissa, que tem 18 anos de partido, uma mulher guerreira, professora, e fizemos essa comissão provisória para ela ser a presidente do partido e colocar os trabalhos do PDT à frente. E em seguida, com a vida de Luma, aconteceu que Luma tem mandato e aquelas questões políticas, né? Luma veio. Não tem ideologia com o PDT como a gente tem, por exemplo, que Aran é. Por exemplo, Pedro se criou dentro do PDT, né? Nasceu já dentro do PDT. E eu já tenho o quê? 2 anos de PDT. Então, tem assim, dois anos já no PDT. Então, assim, a gente tinha ideologia, tinha um tipo de. Essa mudança de comando dentro aí do. Aí quando passou para a Luma assumir só pelo fato dela ter um cargo, entendeu? Porque ela é vereadora e tal, aí eu não concordei, porque assim. Ela já é vereadora, ela já tem o no caso, está candidata a deputada federal e ainda pegou esse partido da mão de Walter Leite, que no meu ver era a vez dela, entendeu? Ela esperou 18 anos, entendeu? Aí não deu para continuar. Dentre outras coisas, esse lance de Ciro tá batendo na esquerda, batendo na direita, não se alinha com ninguém, ele é só o único cara que pode, que faz tudo, entendeu? Ele é um cara muito inteligente, mas assim. Às vezes a inteligência, quando se torna em arrogância, é um perigo nessa sociedade que a gente está precisando mais de amor e de muita política. Política no sentido de conversar, de sentar com os diferentes, de fazer acordos em prol de todos, entendeu? Do dever comum, de todo mundo se dar bem, entendeu? Porque todo mundo quer crescer. Eu vou pedir você humildemente que abra essa pizza aí que eu quero comer aqui durante a. Pronto, vou abrir a pizza da Brasileira. Na entrevista a gente vai mostrar. Quando teve principalmente a confusão, Guga, e você também vai se lembrar, Pedro, porque o seu pai terminou sendo citado na questão. Quando teve a confusão com o Juscelio no PDT, na última eleição, saiu um áudio, alguém, eu não lembro quem foi que mandou um áudio assim. Que saudade de Aranha, dos tempos de Aranha no PDT. O que você acha ali que aconteceu ali que não acontecia no tempo de seu pai, Pedro? Rapaz, aquela confusão toda ali foi um jogo político, na verdade, né? Todo mundo sabe. Infelizmente, aconteceu aquela ruptura ali com Bruno, Juscelio, Tonho Rato, né? Tinha tudo no início para ser Tonho como Tonho candidato, como candidato. A prefeito. Aí, rateou. Em cima da hora, rateou, foi para Juscelio. E, na verdade, foi uma desorganização, né? Na verdade, não seguiram uma linha e acabou... Para mim, não deu certo. Aquilo ali, você acha? Para o partido em si, né? Para ter alguém ali no poder, para ter alguém representando os militantes do PDT, não foi algo que deu certo, não foi bom. Principalmente para você, Guga, que foi candidato nessa eleição,
essa confusão que teve dentro do partido prejudicou os candidatos a vereador? Prejudicou e muito. Primeiro que prejudicou a própria legenda do partido, porque para fazer o percentual do partido tinha que ter um candidato a prefeito para puxar, vamos dizer assim, 2.000, 3.000 votos para ex-vereadores e compondo essa votação para chegar aos 5.000 votos para poder fazer um, entendeu? Então, sem o prefeito ficou quase que impossível, uma vez que não tínhamos recurso, não tínhamos nenhum figurão da política, todo mundo novo. Não tinha um puxador de voto. Não tinha um puxador de voto que já vinha fazendo um trabalho consistente. Público e tal, consistente não. A liderança da gente na época era Bruno mesmo, que Bruno que já vinha fazendo um trabalho de oposição ao governo e coisa e tal, então ele já estava mais, vamos dizer assim, ele estava mais em evidência politicamente que dentro da cidade. Então, assim, prejudicou muito porque a gente precisava de um candidato para poder ajudar nesse percentual para que a gente pudesse chegar a fazer um vereador dentro da cidade. Então, matou o PDT politicamente naquela ocasião, entendeu? Kuai está aqui mandando um grande Rainer, Felipe Jonas está assistindo a gente, Jades Oliveira, tamo junto, pai velho, cadê, meu Deus do céu? Severino Cheves, quero parabenizar o programa inteiro, os amigos Guga e Pedro, grandes homens, e Pedro, filho de um homem moralizado, o saudoso Aranha. Léo Leal também está aqui assistindo a gente. Boa noite, Rainer. Grande abraço para os nossos amigos Guga e Pedro. O Wellington Sacramento também está aqui assistindo a gente. Um abração aí. E pedir a todos vocês, quem está assistindo, por favor, curte e compartilhe o vídeo. Segue a nossa fanpage. Quem está pelo YouTube, deixa o joinha e se inscreve no canal. Vocês estão trazendo essa bandeira agora de reestruturação do PSB aqui. Por vocês terem um histórico já dentro do PDT, eu queria uma comparação. Eu queria saber... O que tem dentro da linha do PSB que você que também tinha, talvez, no PDT, que vocês se identificam e possibilitam essa transição? O PSB, acima de tudo, é um partido liberal socialista. Né? Ele tem uma bandeira de uma política de bem-estar social. O que é uma política de bem-estar social? É uma política que impulsiona, as pessoas menos favorecidas, né? Ali a terem mais condições para poder progredir socialmente na vida, né? Tanto com estudo, na parte de saúde, educação, ofertas de trabalho. Outra coisa legal do PSB também é a manutenção das estatais, né? Porque muitas vêm sendo privatizadas, né? Projeto nacionalista. É um projeto mais nacionalista, isso. E o PDT, no PDT não tinha isso. No PDT, na verdade, essa é a alma do PDT. Né, o brizolismo que veio de Vargas, né, do trabalhismo forte, onde nasceu a Petrobras, né, através de Vargas. E aí depois vieram outras estatais. Então o PDT, quando começou a se alinhar à direita, quando começou a abraçar o DEM, quando começou com o Tabata Amaral votando a favor da reforma dos trabalhadores, né, o PDT batendo, em vez de aliviar o lombo do trabalhador, não, pegando a chibata e batendo com mais pegou, força. O PDT nadou na marola. Nadou contrário à maré ideológica dele. Então, tudo isso fez eu partir para o PSB, que realmente vem mais alinhado com esse ideal, né? Vocês pegam um partido que ele estava um pouco, como é que eu vou dizer assim, ele não estava em evidência aqui na cidade. Como é que é esse trabalho? Qual é o projeto do PSB para Alagoinhas? Inicialmente, a gente quer ampliar, né, as bases do partido, trazer de volta os filiados. Né? Eu quero aproveitar esse gancho e convidar todos os filiados do PSB para irem lá na Pizzaria Brasileiro. Tem todas as fichas lá. Vão lá, né, para abraçar a gente, tanto no partido como um todo, mas também na campanha de Lides da Mata, né, para deputada federal. Lides também que vem defendendo todas essas pautas, né, tanto das mulheres. Quero aqui pegar o gancho também para elogiar o trabalho de Lides, porque quando a gente foi para Salvador, eu levei Guga, foi eu, Guga e a esposa de Guga, Dani. Mandar até um abraço para ela que está assistindo a gente. Está aqui assistindo a gente, mandou isso. Mandou um parabéns. Mandar um abraço para ela. E a gente percebeu como tanto o Lides como a equipe dela tem um tratamento diferencial para as mulheres. Porque se para o homem é difícil entrar na política, ingressar na política, para a mulher... Imagina para a mulher, né? Justamente, é muito mais difícil. E ela realmente faz esse trabalho diferencial. É diferente nisso. E importante, porque a opinião da mulher é importante e diferente da gente.
só vem para agregar. A política é isso, é chegar no meio termo através de opiniões diferentes e não segregar, né? Isso. E Leeds também tem um trabalho muito legal, né? Teve, para mim, que sou estudante da UFBA, formando em bacharel em ciência e tecnologia, ela teve um projeto de lei complementar, onde ela evitou que cortasse as bolsas dos estudantes de ciências e tecnologia da UFBA, das universidades em geral, e também o investimento, né, nessa área de ciências e tecnologia. Porque a gente que está inserido lá na universidade, a gente sabe que tem muitas pessoas que dependem desse investimento, que dependem dessa bolsa, não para viver dentro da universidade, mas para sobreviver. Sobreviver são pessoas que não têm condição de pegar pagar um transporte público para ir até a universidade. Eles vivem em casas que são bancadas pelas prefeituras. Por exemplo, eu tenho um amigo meu, infelizmente ele veio a óbito ano passado, num acidente de moto, ele era estudante do curso do bacharelado interdisciplinar, e meu amigo, né, monitor de uma matéria que eu peguei, me chamou para conhecer a casa onde a prefeitura de Pintadas, né, que é um sertão aqui do interior da Bahia, bancava o aluguel para essas pessoas que não tinham condições ou parentes, né, para bancar a morada na capital. Era uma república. Era uma república. Bancada pela prefeitura lá de Pintadas. Isso. E aí eu fui lá um dia, lá na saúde, eu morava em Nazaré, ali em Salvador, e fui até a saúde lá conhecer. E realmente é precário. A bolsa era em torno de R$450, eles juntavam para poder comprar alimentação da casa. Se meio dia para almoçar, eles almoçavam no RU da universidade. Bolsista come de graça na universidade, diga-se de passagem, né? Então eles necessitavam dessa bolsa para viver, e eram pessoas que queriam estudar, que queriam progredir de vida, melhorar de vida, né? Romper essa barreira social. Então Leeds, ela tem esses projetos de lei muito voltada para as mulheres, para os estudantes de universidade federal que querem, que são pessoas pobres que querem melhorar de vida. Essas pessoas têm que ter oportunidade, têm que ser ouvidas também e representadas no Congresso. Muito, muitíssimo bem. Então, assim, você diria que hoje a pedra fundamental é esse trabalho em cima da campanha de Lítice para deputada federal aqui na cidade. Isso. E o depois, tem plano de lançar candidato a prefeito, a vereador? Como é que está esse planejamento, Pedro? A gente quer aglutinar, trazer as pessoas para dentro do partido, né, para assim formar um time, para ter candidatos a vereador, para ver se consegue, se vai ter alguém candidato a prefeito. Inclusive, Guga pode falar melhor do que eu. Eu pensei que Guga ia ser candidato a prefeito. eu não duvido, não, né? Vou até passar a voz para ele. Não dá, não, Guga. É assim, ó. O primeiro passo é trabalhar com força essa candidatura da deputada federal Lídice da Mata. Sabendo que Pedro hoje é o presidente interino, né? Assim, provisório do partido PSB em Alagoinhas. E eu vou estar junto com ele como vice, apoiando ele ali e tal. Primeiro passo é convocar todas as pessoas, como ele falou aí, que é do PSB. A gente tem os cartõezinhos de todo mundo para poder fazer essa reunião. Já tem uma quantidade grande de filiados. O reduto do nosso partido aqui em Alagoas, PSB, vai ser lá na pizzaria por enquanto, até a gente achar um local melhor. Uma sede. Para que a gente possa estar reunindo, discutindo as pautas políticas públicas aqui da cidade. Vamos estar se engajando nessas pautas, para que daí é um processo contínuo, entendeu, Rainer? Você reestruturar um partido não é assim do dia para a noite, entendeu? A gente vai ter que conversar, ouvir as partes, como sempre gosto de salientar aqui, que todos devem ser ouvidos, todas as opiniões devem ser colocadas à mesa para que a gente possa estar discutindo e fazendo o melhor pelo partido. Então vai chegar gente nova também, que vai estar com muita disposição para trabalhar nas causas sociais aqui na cidade, e também vai estar à disposição de estar se colocando à disposição de uma certa candidatura para pleitear um cargo lá na frente pelo PSB. Então, assim, a gente vai estar de portas abertas para aceitar todos e todas. Vamos estar sempre antenado para ouvir as opiniões daqueles que estão chegando e daqueles também que já são do partido, do PSB. E
e vamos trabalhar nesse momento atual, até outubro, firme e forte, para que a gente consiga ter bastante êxito nos votos para a deputada Alice da Mata, para que ela venha a ver que a gente tem potencial e que a Alagoinha tem potencial para votar bem e concretizar que Alice da Mata aqui na cidade tem representatividade, tem gente que vai estar lutando por ela, para que ela possa estar lutando. Trazer um olhar, um olhar mais especial aqui para a cidade. Que ela venha a ser um mais um desses deputados federais que enviam emendas milionárias para aqui, para que a gente possa estar melhorando na área de saúde, na área de infraestrutura, na área de saneamento básico, educação. Porque assim, eu acho que quando a gente agrega, junta, quando a gente junta todas as forças, só é bom para o município, entendeu? Então assim, sabemos que tem outros nomes aí com força, que vem trabalhando há muito tempo a candidatura federal aqui, que eu não vou citar o nome aqui agora, que eu não vou fazer propaganda para ninguém, é só para a Alice da Mata, entendeu? Então, assim, sabemos que tem, mas a gente também vai para a luta. Se quiser, eu falo aqui o nome dos quatro. Não precisa falar, não precisa falar. Não? Nós vamos para a luta para fazer isso. Primeiro, vamos reestruturar em âmbito municipal, em parte não muito sólida, para que a gente possa estar pegando esses votos, entendeu? E depois nós vamos estar reestruturando para 2024, a gente sair com candidato a prefeito, candidato a vereador, todo mundo bonitinho, para a gente sair numa frente boa aí de esquerda, para que a gente possa estar trabalhando em prol do desenvolvimento social da cidade, entendeu? Porque assim, eu acho que todo mundo tem direito a crescer. Então, eu gosto do país, do Partido Progressista por isso. É um partido socialista, progressista, que defende o Estado, não defende vender aquelas riquezas que a gente conquistou e que... Você pode perceber que ao longo dos anos a gente criou a Petrobras, criou a Vale, criou várias coisas legais. E entregamos. E entregamos, estamos vendendo, né? Vende e compra o quê? Não compra nada, entendeu? Então, assim, eu acho que isso tudo é soberania nacional. Nós defendemos isso, soberania nacional, soberania municipal, estadual e federal. Então, estamos nessa luta aí, velho. Eu vou ser indelicado, vou insistir para você abrir a pizza, porque eu já estou achando que você trouxe a caixa vazia. Agora abri a pizza. Eu tô achando que você trouxe a caixa. Aqui é Bradeiro Pizzaria. Vai mostrar primeiro de tudo. A pioneira em pizza gigante de Alagoinhas. Muitíssimo. Lembrando que essa semana a gente sorteou uma pizza gigante no programa de Jackson Santos. E o menino foi receber lá e ficou muito feliz. Levanta mais um pouquinho. Ficou muito agora feliz sim, em receber a pizza. Exatamente. Agora então, sim. Nós trabalhamos com entretenimento, que é a pizza, e trabalhamos também de forma a levar o melhor em qualidade de sabor para sua casa. Olha só aqui, ó. Daniela Guga e Pedro, liderança jovem do PSB, parabéns. Felipe João, Deus abençoe todos vocês. Rodrigo Muniz, parabéns, irmão, show. Kuai está aqui fazendo para já, vou ler, Kuai. Primeiro de tudo, eu vou pedir a todo mundo que tá assistindo, por favor, curte, compartilha, segue a fanpage. Quem está pelo YouTube, deixa o joinha e se inscreve no canal. A pergunta do Kuai, sempre é objetiva. Valdo Barreiro disse ao site News em Foco, ele está dando a fonte, o lugar, tudo, o veículo. Disse ao site News em Foco que o PDT virou um partido de aluguel. Senhores concordam com essa afirmação? Se sim, poderiam explicar o porquê? Ele falou PDT na Bahia. Eu não posso falar da Bahia, mas eu posso falar de Alagoinhas. Você pode falar de Alagoinhas, você pode. Em Alagoinhas, eu posso dizer com propriedade que o PDT está sendo assim como se fosse o partido dos oportunistas, entendeu? O partido dos oportunistas. Você bota a vereadora Luma nessa sacola aí dos oportunistas? Oportunista político nesse momento ela foi, porque assim... Ela não tem nada a ver com a ideologia do partido, ela veio do Avante, o pai dela está no Avante, é presidente, e hoje ela é presidente do PDT. Então, assim, ela veio numa situação, em um acordo político, onde ela deveria sair candidata a federal. Eu sei que o trabalho dela como vereadora, eu tiro o chapéu, é um trabalho bem feito, mas, assim, ela veio para sair candidata pelo PDT, única e exclusivamente para puxar voto para a legenda. E por um acordo político. Não foi porque ela... Ah, eu quero ser deputada federal porque eu tenho um projeto para Alagoinhas, eu tenho um projeto para o PDT, para o próprio partido. É um acordo político. O próprio PDT não está ligando para o PDT, entendeu? Os próprios líderes do PDT... Não estão ligando se o partido está sendo usado dessa forma. É por isso que eu me retirei do partido. Mas eu tenho liberdade e tenho muita clareza em falar que é dessa forma aí mesmo. Aqui em Alagoinhas é assim. Na Bahia você não quer... O PSB, ele é da base do governo, correto? Com certeza. Isso.
quais são os dois cenários que vocês pautam? Dá muita diferença no projeto do PDT aqui, do PSB aqui em Alagoinhas, se o governo conseguir se manter ou se mudar de governo? No caso, você quer o cenário, se mudar de governo, o PSB continua forte. Se dificulta, entendeu? Se mudar de governo, o PSB continua forte. Porém, não tão forte como se o governo continuar. Por quê? Porque, assim, sabemos que está tendo a eleição para presidente, está polarizada entre Lula e Bolsonaro, entendeu? O PSB está com Lula, está com Jerônimo. A CM Neto não declara que está com Bolsonaro, mas também não declara que está com Lula, não é isso? Está em cima do muro. Está em cima do muro. Então, assim, se o ACM Neto ganha, fica. Ninguém sabe como vai ser essa tratativa entre a ACM Neto e o PSB aqui na Bahia, entendeu? Então, assim, o mais interessante que eu falo a todos aí, que se você for votar, vamos dizer assim, se você tiver mais uma linhagem voltada para o lado da esquerda, que você vote nos deputados estaduais, federais, senadores que sejam votados para a esquerda. Governador também? E governador também, para facilitar o trabalho do presidente Lula, que eu estou apoiando e que vai estar lá fazendo o trabalho dele. O prefeito esteve aqui e disse, não, estou fechado com o governo e coisa e tal. Eu falei, vai tomar porrada. Vocês concordam com isso? Eu não concordo, não. O governo ganha. Você está aberta a eleição? O governo tem mais chance de ganhar do tem que a Tem mais chance de ganhar o governo. Pedro, concorda com isso também? Tá bem parelho. A Semineto tem muita chance de ganhar, mas eu acho ainda que nas pesquisas a Semi tem levado vantagem, mas eu acho que ainda tem chance de virar. E quanto ao decorrer da campanha, a Semineto ganhando é uma incógnita, justamente pelo que o Guga falou, né? Ele não declarou apoio para Lula. Ninguém sabe para que lado ele vai. Ninguém sabe, mas a CM, apesar de não ser um cara de esquerda, é um cara flexível, é um cara aberto a negociar, não tem aquela política ranzinza do tal qual o presidente, né? Uhum. Mas mesmo colocando tudo isso, Jerônimo ganhando, o PSB vai ter muito mais liberdade para trabalhar, vai ser muito melhor, logicamente, para a gente, né? Tanto para os deputados como para os prefeitos. Mas vocês acabam fazendo cálculo com essa conta aí ou independe para o projeto? Não, para o projeto independe. O projeto da gente. A mesma coisa a eleição de presidente? Sim. Eu sinto aí que se Bolsonaro ganhar, o pessoal vai caçar vocês. Não, não vai. É muito difícil Bolsonaro ganhar. Você acha isso? Acho. Você está dizendo. Bolsonaro perde para Lula essa eleição? Perde. Guga, você está em contato com o povo diariamente na pizzaria, Guga. Diariamente, posso falar isso? O Datapovo, já ouviu falar? O Datapovo? O Datapovo. Datapovo é a pesquisa. Dataguga. O Datapovo é a pesquisa que você faz diretamente com o Data povo. Pizza. Eu faço uma pesquisa rápida aqui, tem Gleidson ali, tem Pedro, tem eu, todos três lutas. Mas aí você tá de sacanagem, entendeu? Pô. Tem você. Aí você tá de sacanagem. Não, eu vou fazer o programa aqui com Brutus, Douglas, vai ter. Pelo agora amor deixa Deus. Eu te falar, oi. Dessa pesquisa. Querendo ou não, todos nós. Adianta alguma coisa essas pesquisas, Guga? Não adianta, porque se você tirar a foto de um carro andando, quando você for olhar, o carro já está lá na frente. Já está lá na frente. Não adianta muita coisa, não. A pesquisa que vale, que adianta, é você ver o contexto de trabalho que o governo atual não fez. E o contexto de trabalho que o governo que quer entrar, que é o de Lula, fez na época de Lula, entendeu? É isso aí que pesa na balança. O povo brasileiro, a base de baixo é que faz tudo. O trabalhador, ou seja, quem segura a pirâmide é o pobre. E a maioria é do pobre, é o povo. E o povo é mais. Tá com Lula. O povo cansou, o povo tá recebendo auxílio táxi, auxílio isso, auxílio aquilo aí. Você acha que o pessoal assim, não vai? Não adianta, Rainer, você. Não adianta! Ó, repare, não adianta você dar auxílio se você não cuida da economia. O que é cuidar da economia? Você não pode me dar 500. Hoje e amanhã o gás está a 200. Você não pode me dar 500 hoje e o combustível sobe. Você sabe que tudo vem via terrestre. Então, como é que você vai se alimentar? Por exemplo, uma pizza hoje é R$ 35. No braseiro. No braseiro.
R$35. Uma pizza grande. Uma grande. Pizza já foi R$11. Qualquer sabor. Qualquer sabor. A melhor da cidade. A melhor da cidade. Mas já foi R$11. É. Um refrigerante é R$6 de um litro, cara. Você sabe que a gente tomou um refrigerante muito tempo a R$1,50, R$2. Adianta você pegar e... Beleza, o Auxílio Brasil é R$600. Beleza, R$600. O aluguel de que era de 400 está de 800. O combustível que era R$3 agora é 7. Puta, também tá caro, não tá não? Não, não sei, porque eu não posso ir mais na área, não, porque eu sou casado. Puta, é 20 10 contos. Hoje em dia é 150. Eu acho que não. Você acha que não inflacionou essa parte aí, não? Quando, olha, a verdade é o seguinte, quando o material humano, nós humanos, somos desvalorizados, as coisas sobem. Perfeitamente. Então, eu acho que essa profissão que você falou aí está desvalorizada. Esse mercado já está desvalorizado? Eu acho que está. Rapaz, é uma... Ô, Raine, quero pegar o gancho aqui e mandar um abração pra Márcio da Cavada, vereador lá da... Márcio da Cavada. Que representa lá a Cavada, a Lagoinhas Velhas. Por que que ele tá merecendo esse abraço? Ele merece esse abraço. O abraço aqui é caro, o cara tem que fazer alguma coisa. Ele tá merecendo esse abraço porque eu moro ali há muito tempo, desde 2008. Certo. E é um cara que tá fazendo uma política. Eu saí candidato, você sabe disso, e concorri com ele, e ele ganhou. Então eu abraço, porque ele tá sendo um cara que tá... Tá vestindo a camisa da Cavada? Tá vestindo a camisa, e outra, tá trazendo recursos, entendeu? Tá trazendo recursos através de emenda federal, as próprias emendas colocadas por ele mesmo na SEMA, para poder ajudar o povo lá, que tem uma galera lá que realmente precisa de receber sua cesta básica. Porque, meu irmão, quando a barriga aperta, só quem sabe é quem está dentro de casa, entendeu? Perfeitamente. Tá entendendo? Então o Márcio acaba de ter feito esse trabalho lá. Está trazendo asfalto para as alamedas, entendeu? Também agora ele pegou umas emendas para os postos de saúde. Então, assim, porra, tenho que abraçar esse cara, entendeu? E eu falei a ele que eu ia chegar aqui, ia falar isso. E abraçar ele para que todo o público do Intera saiba que o vereador Márcio da Cavada realmente está representando a Cavada com o trabalho dele. Não é mais do que a obrigação dele, mas ele está fazendo a obrigação. Porque você sabe que na política é difícil o cara fazer... O cara só fazer a obrigação já tem que ser nota 10, né? E mandar um abraço pro amigo Severino aí também. Severino! Que foi o vereador mais votado aí na Lagoinhas 4, quando ele foi candidato pelo PP. Então, Severino... Por que não votou? Severino é um cara que contribuiu. Volta Severino. É, contribuiu muito. E é um cara que chega nos grupos e briga mesmo para poder chegar os benefícios lá no bairro. Tanto na Lagoinhas 4, quanto no Campo Belo, quanto na Cavada. Então o Severino está sempre brigando lá. Então, assim, hoje a Lagoinhas Velha está bem representada, graças a Deus, com esses dois nomes. Deixa eu te perguntar uma coisa. Vocês dois, você quer falar? Não, se você quiser, por favor, por favor. Só um gancho. Falando sobre Luma. Luma, eu quero aproveitar para dizer assim, que para mim ela é a melhor vereadora. Ela tem sido atuante pra caramba dentro dessa Câmara de Vereadores. Então, o trabalho dela eu só tenho a elogiar. O que eu não fui de acordo foi a saída de Walter Lícia e a maneira como ela entrou de forma abrupta, assumiu a presidência do PDT. Eu vi muito mais um jogo político do que uma militância, assim, que Guga tinha falado, a opinião dele sobre isso, eu não tinha... Claro. Eu não tinha falado nada, só isso mesmo. Não, perfeitamente. Luma é brava, viu? Daqui a pouco ela vai de cacete pra cima. Aqui ela não vai, não. Luma. Aqui é assim. Luma não aceita. Não, até porque a gente tá. A gente leva de esclarecer porque é que a gente saiu do PDT e porque a gente tá no PSB, entendeu? Perfeitamente. Então, o meu esclarecimento é esse. A minha saída se deu pela posse da presidência. Você tá, calma, aí eu vou ter que fazer essa. Eu não sei nem o que é. Primeiro de tudo, eu vou pedir a vocês, mais uma vez, curte, compartilha, segue a fanpage. Quem tá pelo Facebook, segue a fanpage. Quem tá pelo YouTube, deixa o joinha e se inscreve no canal. Aí eu vou ter que perguntar para vocês o seguinte: vocês estavam satisfeitos com o Bruno? Rapaz, Bruno, olha, vou falar uma coisa. Muita gente faz crítica. O monte doido tá ali, ó, dando risada. Olha, Rainer, eu vou ser sincero aqui com toda a família PDT, que eu tô saindo, mas deixei muitos amigos. Todo mundo aí é meu amigo, inclusive Luma também é minha amiga, mas politicamente eu posso falar algumas coisas que eu não concordo. Você não vai fazer que nenhum agora, que fala que é politicamente, só vai na vida pessoal da pessoa, viu? Agora, Bruno Chaves foi um cara que...
não tinha nenhuma relevância política dentro da cidade. E ele fez com que o PDT acontecesse, tá ligado? Isso é fato, não é verdade? Ele fez ele fez um trabalho e estruturou. Se a gente conseguir fazer no PSB o que Bruno fez no PDT, a gente pode dizer que a gente foi bem sucedido, entendeu? Então eu tiro o chapéu para ele para isso. Teve os problemas, esse problema de tom errado e tal, isso teve. Eu não concordei também, como vim aqui, já me expressei isso em outros programas, mas assim, eu não posso tirar o mérito do que ele fez por causa de um problema que houve no decorrer do processo. Mas por que que tiraram ele da presidência do partido? Eu acho que divergência política mesmo, e também, assim, ele também não mostrou o interesse, entendeu? De se tornar, permanecer no momento presidente, entendeu? Mas se eu tivesse no partido e tivesse ele para colocar, eu colocaria, porque ele é um cara realmente ideológico, ele é um cara que realmente gosta do PDT, ele sabe o estatuto do PDT e traz para frente tudo certinho, entendeu? Ele se identifica mesmo com o partido, entendeu? Isso aqui tem que ser dito, entendeu? Vocês estão começando da série Perguntas de Boca Cheia. Vocês estão começando um trabalho embrionário com o PSB aqui. Vocês avaliam que pode ser negativa esse posicionamento tão pragmático, objetivo de vocês? Somos um partido à esquerda, estamos com o governo do Estado, estamos com Lula. Nesse ambiente polarizado que a gente vive, você acha que isso pode trazer algum tipo de prejuízo e, ao mesmo tempo, também um tipo de bônus ou não? Não muda nada. Eu acho que pode trazer mais bônus. Prejuízo não traz. Prejuízo traria? Não traz. Se tivesse aliado muito com contrário, prejuízo mais traria se a gente estivesse em cima do muro, né? Muito pelo contrário, a gente está definindo o nosso posicionamento social, a causa, a militância, o que a gente defende, né? E junto aí, e é através disso que a gente quer aglutinar e agregar e trazer pessoas, né? Que compartilhem da ideia do partido também, do que a gente. E apoiar, dizer, o Carlinho, o DEM, não dá. É divergente. Pode em uma coisa ou outra. Um voltinho ali na vida, a pessoa não pode dar ali, pô. Não, pode. É política, né? É um jogo democrático. E uma coisa ou outra pode entrar em uma convergência ali de ideias, né? Pra chegar num consenso. Isso, mas compartilhar da mesma ideia, da mesma isso ideia. Isso não tem, Pedro, um negócio assim. Um efeito ruim, que, por exemplo, é o quê? A pessoa tá ali com um vírus, uma infecção, alguma coisa. Aí Bolsonaro vai falar, dá penicilina pra pessoa. Aí só porque foi ele que falou, a turma que é contra, não, penicilina não, isso não pode. E ao mesmo tempo, da mesma forma, se Lula defende uma coisa simples, sei lá, cinto de segurança, turma começa a dizer, não, cinto de segurança não, opa, aí o que a esquerda quer fazer. Isso não é muito ruim, não? Não, não. Nesse caso específico que você citou, o que foi que aconteceu? Quando a gente quer resolver um problema, a gente chama quem é especialista no problema. Perfeitamente. Justamente, né? Se minha casa está com problema na lâmpada, eu chamo um eletricista. Os médicos, na época, os cientistas, mas você não tem, o faz-tudo, né? Não, aqui não, tem um faz tudo, eu chamo a mesma pessoa para tudo. Mas aí é macaco gordo quebra galho. Né? É, né? É, justamente, meu pai sempre falava isso. E assim, se os pesquisadores, os médicos falavam que a eficiência estava na vacina, que a vacinação era o caminho. Era o caminho certo a correr, a prosseguir, Bolsonaro tinha que seguir isso, né? O presidente tinha que seguir e não ficar. Falando besteira, ele acabou atrapalhando. Isso foi, para mim, uma das coisas que mais diminuíram a popularidade dele, foi justamente como ele lidou com a pandemia. Né? O maior problema é ele não ter um alinhamento com as ideias socialistas, os ideais de como é que eu vou dizer assim, de equidade social e coisa e tal, ou é a economia mesmo? Ele foi ruim porque ele foi ruim mesmo. Como o Marcelo Freixo, do PSB, fala. Marcelo Freixo tem uma definição show de bola para o governo Bolsonaro, como ele fala. O governo Bolsonaro foi um acidente histórico. E eu partilho dessa ideia. Por exemplo, eu acho assim, Bolsonaro pecou. Se Bolsonaro for para um partido de esquerda, eu não voto no Bolsonaro. Pra você ter ideia. O problema é Bolsonaro, não é partido. O problema é ele. Porque assim, repare bem. Um médico chega para você e diz assim, Rainer, você está com dor na coluna, você tem que tomar um anti-inflamatório. Perfeitamente. Aí vem
vem o cara aí, o velho da esquina aí, um amigo seu, e diz assim, não, pô, anti-inflamatório não. Erickson Carvalho, o velho aqui da esquina é Erickson Carvalho. Cuidado, cuidado com o que você vai falar, que ele aí mora ali na esquina. Aí repare bem, aí repare bem. Imagine toda, vamos dizer, a Organização Mundial de Saúde dizendo que você deveria usar máscara, que você deveria tomar os cuidados para não pegar vacina, que você deveria ter o distanciamento. Álcool em gel, distanciamento, isolamento social. Aí repare, a gente mora em Alagoinhas. Alagoinhas é uma cidade de interior, que embora muita gente diz que é um polo, não sei o que e tal, mas é um interior onde você pode descer daqui andando e ir pro seu trabalho e pode. Não precisa ter contato com ninguém. Eu não posso falar isso porque eu tenho. Então, imagina nas capitais, se não tivesse o Fique em Casa, nas capitais, onde ia morrer todo mundo. Lota metrô, lota ônibus. Isso é uma realidade que muita gente que mora em Alagoas, que ainda não saiu da cidade para uma capital, não sabe. Mas, assim, a gente que já viajou sabe que em capitais, como é que pode um vírus desse que pega no vento, no ar, você, os metrô cheio, ônibus cheio, todo mundo indo para o trabalho naquela mesma rotina, ia morrer desse tanto que morreu, ia morrer o dobro. Entendeu? Então, assim, Bolsonaro, ele foi infeliz e foi, assim, um cara irresponsável em fazer isso. E ele, como presidente, ele quebrou o decoro, no meu modo de ver, entendeu? Ele quebrou o decoro, ele tinha que ter mais cuidado com o povo, porque a gente elegeu ele, quem votou nele, elegeu ele, confiando nele ali, o cheque em branco, para ele cuidar da coisa pública do país todo, entendeu? E quando ele... Mas você acha que quem elegeu ele tá chateado, assim, tá decepcionado? Alguns já mudaram. Eis uma pergunta, existe isso, o ex-bolsonarista? Existe. Ex-bolsonarista existe, tem isso? Existe. Não existe. Tem, não. Ex-bolsonarista. Existe. Ex-bolsonarista. Eu conheço vários. Não quer dizer que o cara é ex-bolsonarista. Eu falei aqui antes do programa começar daquele amigo, que ele sai do centro de recuperação, vai direto da biqueira. Você não acha que o cara vai direto na urna lá votar em Bolsonaro também, não? Não. Viciado não, em votar não, em Bolsonaro? Não. O craque político, Bolsonaro. Olha, acredite. Cocaína política. É 60 mil famílias, mil mortes, né? Dessas 60 mil mortes, todo mundo tem um parente. Eu lhe garanto. Vou botar um percentual de 40%. Não vai com ele, entendeu? Um parente, um conhecido. 40% dessa galera aí. Não vai mais. Não vai. Não quer nem saber quem vai ser pelo, o presidente pelo trato, contra ele. Pelo trato com a... Aí agora a gente vai falar, vocês, principalmente porque vocês vêm do PDT, que se propunha a ser a via alternativa na política, essa via ainda tem alguma chance de existir? E se tem, nessa eleição ainda, vocês acham? No caso, uma via política... Uma terceira via para a presidência da República? Não, ou Ciro, não, ou qualquer não, um, gente, Daciolo, não, qualquer coisa. Tá bem polarizado. Não, né? Vai fugir disso. A polarização aí só é benéfica aos dois, né? A Bolsonaro e a Lula. E, no caso, eu acho que tem sido mais benéfica a Lula, porque tem reduzido os votos de Ciro, tem reduzido justamente os votos das terceiras vias, né? Então, eu acho que isso é algo que vem a calhar aí para decidir a política no primeiro turno. Não é muito perigoso esse negócio dessa polarização? Sim. No sentido que as pessoas odeiam Lula, outras odeiam Bolsonaro, e eu não vejo discutir plano de governo. Os planos de governo já estão aí, já tem onde a pessoa acessar e pesquisar, não? Sim. Primeiro, a respeito da polarização. É muito ruim, porque tanto na campanha, como depois para governar. Porque quem governa, governa tanto para a esquerda como para a direita. Então você precisa do apoio de todo mundo para governar, né? E durante as campanhas é ruim por causa das brigas, por causa de... Você vê que teve um caso aí recentemente que o cara foi em casa, pegou a arma, voltou, matou o presidente do PT lá no Rio Grande do Sul, salvo engano, não lembro direito. Então, esses eventos são bem tristes, né? Não condizem com o que a política tem que ser. Olha só, com a reeleição de Leeds, quais seriam as possíveis indicações de emendas para o partido? Outra pergunta é, como é que vocês veem a Câmara de Vereadores com 14 vereadores apoiando a CM Neto e 3 apoiando o Jerônimo?
Bom, a respeito das emendas, as emendas de LITES podem ser muito voltadas para a UNEB, para a área estudantil, algo que vai ser estudado ainda, muito porque que é o polo que a gente defende, né? É isso que a gente quer trazer para a cidade. É o mesmo trabalho que ela tem feito em Salvador, tem feito em outros lugares, a gente quer trazer para cá. A outra pergunta? A outra pergunta é sobre os 14 vereadores apoiando a CM e só 3 apoiando o Jerônimo. Na verdade, isso aí é de maneira natural, porque, veja bem, o PT governou a Bahia durante 14 anos, né? Então, 16, né? 16 anos. 16. Perdão. Então, nessa virada aí que todo mundo... A CM vem liderando as pesquisas, então, naturalmente, as pessoas se abraçam mais no carro que tem mais chance então, de vencer. Então, você, né, acha que se a pesquisa for invertendo... Isso muda. Será? Não, você tá de sacanagem, Guga. Não, é assim, ó. Eu vejo dessa forma. Você acha que God vai pular do muro depois que sair uma pesquisa ao contrário? Na realidade... Impossível? Não, deixa eu te falar... Você acha, muito doido? Você acha? Fantasma? Eu acho o seguinte, eu acho que a maioria desses vereadores são 14, né? São 17. 14 são os que estão com a CM Neto. Porque eu vejo... Pelo contexto que eu vi aqui dos vereadores, após a eleição, eles estão, os que estão pendendo para o lado de ACM Neto, é por interesse próprio, tá ligado? Particular. Não tem nada a ver, eles não estão nem aí que a Bahia vai dar certo ou vai dar errado. É um fechamento político entre eles lá e os líderes de ACM, entendeu? Não tem nada a ver. Não quer dizer que a ACM vai ganhar ou que vai perder, ou que realmente eles estão defendendo. Você acha que aqui em Alagoinhas ele ganha? Alagoinhas vai botar a ACM ou Jerônimo? Jerônimo, sabe por quê? Jerônimo. Você tá de brincadeira comigo. Sabe por quê? Olha, deixa eu lhe explicar por que Jerônimo. Gleidson vai de ACM ali, ó. Gleidson é ACM doente. Rui Costa botou muito dinheiro em Alagoinhas na parte estrutural, na parte da saúde. Hoje eu tive até no evento dele. Então, assim, Rui Costa tem ajudado e muito o governo de Joaquim. E Joaquim reconhece isso, entendeu? É um governador que está trabalhando junto com ele, que está dando a obra, dizendo assim. Chegou, mano, junto. Entendeu? Se esses vereadores realmente estivessem se importando com Alagoinhas, eles estariam... O certo era ele estar com um governo que realmente está abraçando a cidade, que está botando... Você vê, os canteiros de obra estão tudo em alta. Porque a CM não tem mandato, está sem mandato de nada, não é nada... Vamos dizer assim, está sem cargo. Está desempregado. Está desempregado. Então, não tem nada a agregar para Alagoinhas politicamente. Tá no LinkedIn. Não tem nada para agregar para Alagoinhas politicamente. O que é que está dando na cabeça desses vereadores? Eles não estão vendo as obras, não. E muitos deles que estão lá do outro lado estão pegando o gancho dessas obras do governo do estado e dizendo, eu aqui ainda por cima. Que o prefeito abre para eles ir lá e fazer aquele marketing deles, e eles estão do outro lado. Você vê que é um jogo totalmente político. Não tem o menor, não tem o menor cabimento, né? Não tem cabimento, não tome isso por base, senão você vai cair do cavalo. Ó, o pai tá falando, vereador em Alagoinhas, vereadores em Alagoinhas se comportam como presidente de associação com mandato, dividindo a cidade em feudos. Os senhores não acham que isso está errado? Vocês acham que deve aumentar o número de vagas para vereador em Alagoinhas? Não. Calma, deixa eu ver aqui, ó. Se os presidentes de associação de moradores de bairro não poderiam ser inseridos na política local do município, já deveriam ser, né? Você citou como exemplo a Cavada. Você acha que a Cavada teria recebido esses investimentos se o bairro fosse reduto de um vereador de oposição ao prefeito? Não. Não. A política, infelizmente, é assim, entendeu? Quem é o cara que faz com que as coisas cheguem para a Cavada é Márcio, porque Márcio, na realidade, quando é para você fechar, política é isso, é unir até os contra. Por exemplo, você é de um lado, sou de outro, mas para o bem de todos, a gente tem que se unir, sentar e conversar, entendeu? Para poder fazer o melhor por aquela região. Então, assim, se Márcio fosse oposição, Joaquim não daria tanta obra para ele ali, entendeu? Por exemplo, se... Ia travar tudo, por exemplo, você pede, vamos dizer, Luma não é mais do governo.
Luma consegue alguma coisa mais pra alguém? Não consegue. Não consegue nada, né? Não, vai. Tem um cara lá do Campo Belo que quando. Tem um cara do Campo Belo que quando eu posto no grupo do Campo Belo alguma obra que Márcio trouxe, alguma coisa, aí ele fala, ah, Campo Belo não faz, porque eu pedi pra Luma aqui, ele manda um monte de ofício que ele manda pra Luma e Luma não faz nada. Por que não faz nada? Porque ela não tá alinhada com o governo, entendeu? O governo não vai deixar de dar pra Márcio pra dar pra ela, tá entendendo? E é assim mesmo. Você vê Todininha chegando em canteiro de obra dizendo, eu tô entregando aqui. No Bangalô não rola nada, você né? Você vê, não vai ter, meu irmão. Não tem. Não vai ter. Você como prefeito, você daria? Não, eu não tenho nada a ver com isso. Eu não tenho nada a ver com isso. Não tem como. Então, assim, o trabalho, por isso que eu parabenizei Márcio aqui, o trabalho que Márcio faz junto ao governo para poder trazer benefício. O povo quer benefício, o povo quer sair da lama, o povo quer se alimentar. O povo quer fazer churrasco no final de semana. Comer pizza no Brasil. Você não pode, eu não posso por uma ideologia, porque eu sou do PSB, não ir conversar com qualquer ator político. Porque é de outro partido, tem que conversar, pô. Entendeu? Se for pro benefício de todos, entendeu? Agora, o lance, pode ter certeza, esse lance de 14 vereadores daqui da cidade, sabendo que Rui Costa é o governador que governa tudo que Joaquim pede, ele faz pra cidade, e ele está apoiando o ACM Neto, é um lance pessoal deles, entendeu? É um lance pessoal. Eu não tenho medo nenhum de falar isso aqui. E quem entende um pouquinho de política vai entender o que eu estou falando. É um lance pessoal deles. É um acordo que não tem cabimento, porque o cara nem é nada, meu irmão. O cara nem deputado é para dizer nada. Assim, uma emenda. Secretário de nada. Entendeu? Não é nada. E 14 vereadores apoiando o cara. Quais está dizendo aqui, ó? Resumindo, Márcio é um presidente de associação com mandato. Tá dizendo também aqui, ó. Rui Costa colocou dinheiro na saúde em Alagoinhas. Ele disse que vai assistir Pantanal depois dessa aí. Olha o que vocês estão fazendo aí, ó. Ô, meu irmão, tem um monte de UPA que foi entregue. Tá dizendo que God não sabe quem votou na eleição passada. Tá dizendo também que pode até existir ex-Bolsonaro, mas não quer dizer que essa pessoa ex-bolsonarista vai votar na esquerda. Ex-Bolsonaro tende a votar nulo ou faltar à eleição. Bruno Ramos está mandando aqui, ó. Olá, Pedro. Bolsonaro 2022. 22 neles. Certo? Aí você defendeu mais, ele botou já. Sai, Pedro. O público. Cadê, meu Deus do céu? Felipe está perguntando aqui, ó. Ludmila Ficina, Paulo César, Jonathan, Val Andrade e Radiovaldo. Como vocês veem essas candidaturas à disputa à deputância estadual? Bom, com respeito aos deputados estaduais da cidade, eu não abracei nenhuma campanha ainda, né? Mas Ludmila, ela é da base do governo, né? Paulo César é muito meu amigo, gosto demais. Bacana. Dele. É um cabeça branca, é gente boa demais. Bacana. Meu amigo e irmão ali. E torço para o melhor, porque quanto mais deputado estadual tiver na cidade, tiver da cidade, mais emenda traz para a cidade, só agrega, que muito deles ganhe, mas até então eu não tenho apoiado nenhum. E me diga uma coisa, para o futuro, para construir essa terceira via, o que falta? O que vai fazer as pessoas destravarem dessa polarização assim, tão dividida só em dois aspectos? Lula sair de campo. Lula tem que sair de campo. Tem que sair de campo. Porque Lula é maior que o PT, pô. Lula é maior do que o PT? Sim. Sim. Você discorda? Eu não sei. Então, para ter uma terceira via, eu acho que ou Lula ou Bolsonaro sair desse meio de campo aí. Principalmente Lula. Tem que vagar o negócio aí pra alguém tem que levantar para dar vaga à cadeira aí. Porque realmente essa polarização não é boa para o país, como eu falei antes, né? Tanto no, na época da eleição quanto para a governança. Você ter gente contrária ali, é importante você ter a crítica, mas quando ela é muito ferrenha, ela é aquela crítica destrutiva, ela só vem a diminuir, né? A atrasar o governo, politicamente falando. Quantos votos são para eleger uma deputada federal pelo PSB aqui na Bahia? Eu ainda não sei, mas na eleição passada a Lidice se elegeu com 102 mil votos, mais ou menos. 102 mil votos, ela é bem votada, né? Sim, sim.
Ela é bem voltada. E ela é muito fruto do trabalho dela, né? Lidice já foi prefeita de Salvador, deputada estadual, senadora e deputada federal. E hoje ela está pleiteando deputado federal de novo. Então aí fica a pergunta. Esse trabalho de reestruturação do PSB está sendo feito também em outros municípios do estado? Vocês têm alguma coisa a ver com isso? Ou nos outros lugares ele já estava mais encaminhado? Na como realidade, é? Alagoinhas que estava... Alagoinhas é que estava... Da gente começar a pegar na coisa, começar a ganhar... O fio da meada. Porque, por exemplo, tem... Em Salvador mesmo tem vereador do PSB. Em Salvador tem. Então tem o presidente, está tudo organizado lá. Aqui, como não tem vereador do partido, ficou meio assim que, entendeu? Abandonado, mas assim, mas a gente vai pegar e vai... E você vai ver que você vai ouvir falar muito no PSB aqui, daqui por diante. E sobre a candidatura de deputado estadual, eu acho que a Alagoas está muito bem representada, entendeu? Com Ludmila Ficina. Ludmila Ficina, é sua candidata. Minha candidata. O Bacana não. O Bacana não, mas é meu amigo. É seu amigo também. Dele, mas eu acho que ele já teve a chance dele, ele já teve o mandato dele de deputado estadual. Eu acho que, como eu falo, Rainer, eu já falei aqui outras vezes, a gente precisa tirar os figurões da política. Tá mais vivo do que nunca ou tá mais fraco, Guga? O deputado Paulo César? O Bacana. O Bacana sempre tá vivo, velho. Sempre tá vivo? Ele sabe, ele tem traquejo já com o negócio, entendeu? Ele já sabe como funciona, ele é um ator político importante para a cidade, até seus adversários reconhecem isso, entendeu? Mas hoje, se você for em quatro cantos da cidade, é Ludmila Ficina. O que o Data Povo está te dizendo? Ludmila Ficina. Ludmila Ficina. Olha o porquê. Porque Ludmila, agora me pergunte por que Ludmila Ficina. Por que Ludmila Ficina, Guga? Porque Joaquim Neto é prefeito pelo segundo mandato de Alagoinhas. Perfeitamente. Foi o cara que investiu alto em infraestrutura no âmbito de asfalto, meio fio e saneamento básico, que isso é saúde. É um cara que, através da SEMA, está fazendo um serviço social exemplar, que se ele fosse do PT, dizia que ele era o Lula de Alagoinhas. O Lula de Alagoinhas. Entendeu? Como ele não é do PT, é do PSB. O Lula de Alagoinhas é outro. Entendeu? Então, assim, Joaquim tem feito esse trabalho, entendeu? Eu saí apoiando ele para prefeito, ajudei ele. E vou ajudar a Ludmila, porque ele vem fazendo esse trabalho. Por exemplo, ele é um cara que ele vai no governador, hoje mesmo ele estava falando, vai no governador e pede, meu irmão. E é um cara que está pedindo para a cidade. Então, se você for olhar de milhões que o governador manda para a Lagoinha, de obra, mesmo das UPA, UPA da Covid agora que vão estar se transformando. O Kuai vai ficar, você falar que está chegando investimento para a saúde, o Kuai vai ficar pistola. Não, mas está chegando. Isso não é fake, não. Você pode ir em qualquer rede de comunicação que você pega ligeiro, porque a informação está democratizada, entendeu? Então, assim, por isso que eu vou com Ludmila. Se Ludmila ganhar, a Alagoas vai estar muito bem representada. Eu estou com Ludmila estadual, Lídice federal e Lula para presidente. Vou pedir mais uma vez a vocês que curtam, compartilhem o vídeo, segue a fanpage, quem está pelo YouTube, deixa o joinha e se inscreve no canal. O Quai tá falando aqui, ó, a criança perdeu a vida no Bião recentemente porque o aparelho de hemodiálise estava quebrado, pelo amor de Deus. O Bião só tá atendendo só tiro e machadada. Meu Deus do céu, cadê? O que mais aqui? O que que vocês acham das federações partidárias PT, PCdoB e PV Cidadania, PCdoB, PSOL e Rede? PSDB, PSOL e Rede, perdão. Bom, a respeito dos partidos citados, tem aqueles mais abertos, que tem uma política mais aberta, né, como o PT, o PSB, e tem uns partidos que são mais ainda voltados à esquerda. Xiitas. Que são xiitas, né, que tem aquela política mais rigorosa. Comunistas que comem criancinhas, daquele raiz. Isso aí é a história raiz. Da carochinha, isso nunca existiu. Comunista raiz. Que é o PCdoB, o PSOL, né? Então, PSTU, isso, os caras são ranzinhos. PCO, né? Ainda existe o PCO. Teve um colega meu do PSTU que votou em mim. Votou? Manda aí seu coisa que eu vou votar em você.
Então, traiu algum companheiro lá, normal. Então, falando disso, justamente por isso que o PSB é tão atrativo, é uma via tão atrativa no momento, porque é um partido social-democrata, né? Tem uma política de boa assistência social e não é tão rígido como os outros, né? Você tem uma liberdade, uma flexibilidade melhor para debater com outros partidos, para discutir ideias, né? Então, justamente isso, você falou, o PT, tem o PT, tem o PDT, tem o PSB, né? O PDT, na verdade, tem se desvirtuado bastante, mas quanto ao PSB e o PT, não, né? Eles ainda se mantêm nesse... Qual quer saber quem é terça-feira? Terça-feira aqui vai ser doutor Tássio e doutor Alex Paulo, vão discutir aqui, basicamente, Lula e Bolsonaro, quem é mais santo. Quem é mais santo, Lula ou Bolsonaro? Vai ser a briga aqui, ó. Quais tá dizendo que Ludmilla não ganha nem pra síndica do prédio? Cadê, meu Deus do céu? Aqui, ó. Existe o PCO sim de Rui Costa Pimenta. Cadê, meu Deus do céu? Raimundo tá dizendo, gosto desse Guga, figuraça. Jerry Durupiara, Ludmilla na cabeça. Pedro, eu quero saber de você. Aqui, ó. Já está dizendo que Ludmilla vai ser a deputada mais votada de Alagoinhas. Pedro, eu quero saber de você. Você, através do seu pai, você já tem um DNA político, digamos assim. Mas quando foi que você se interessou mesmo em ingressar na vida política? Ingressar na vida política? Na verdade, eu ingressei na vida política foi depois que meu pai morreu, né? Sidney assumiu durante um tempo ali o PDT, depois o PDT caiu. Aí Bruno Chaves, né? Assumiu e me fez o convite. E aí foi através dele que eu comecei, que eu vi ali ele reestruturando o partido, e aí eu passei realmente a gostar mais de política, né? Eu conheci Guga, né? Foi o gatilho inicial foi... Essa retomada... Foi a campanha de Ciro na eleição presidencial passada. O que vocês estão vendo aí que está dando errado na campanha dele desse ano? De Ciro? De Ciro. Ciro, na verdade, ele está batendo de forma incisiva na esquerda e começou daquela maneira ranzinza dele sair do país. Não tinha que sair do país. É um país... Ele sair do país lá em 2018. Isso, né? Ele começou... A turma ainda está engasgada com isso, não é possível? Não, gente, o erro... O primeiro erro foi aquele, e aí depois... O segundo foi ter voltado, eu ficava por lá. E depois foi a guerra com o Lula, né? Uma guerra desnecessária, eu acho que ele não precisava de militância. Ele se queimou com esse negócio aí? Sim, sim, sim. A direita não pode ver ali em Ciro uma opção mais branda, uma coisa, não tem isso, não? Ou para direita, esquerda, é tudo esquerda e acabou. Na verdade, na cabeça do bolsonarista, Lula e Ciro são a mesma coisa? São, na cabeça do bolsonarista, e na cabeça do raiz... Na cabeça do lulista, Ciro e Bozo são a mesma coisa também, não? Não. Na realidade, Ciro, com essa característica que ele veio se formando... Na truculento. Campanha, ele foi, não. Você não acha ele truculento? A forma que ele trata... A forma que ele... É característica dele mesmo, desde que você vê os vídeos antigos, ele sempre foi assim. Ele é assim. Eu não sou contra como ele é, entendeu? E muito pelo contrário, eu admiro muito Ciro é muito inteligente, ele tem um projeto nacional de desenvolvimento, porém, eu acho que eu tive aqui outra vez, você perguntou, e Ciro, Google? Eu digo, sozinho não vai não. Outra vez que eu tive aqui. E eu, quando eu falei sozinho não vai não, eu quis dizer o seguinte, que Ciro é um cara que ele tem tanta inteligência que ele não é aberto a conversar com aqueles que são menos inteligentes que ele, entendeu? Tá entendendo? Ele é um cara que se torna um tanto que arrogante, entendeu? Passar, então, assim... É bom salientar a mágoa dele nasceu todo naquele processo político do PT não apoiar a candidatura dele, né? E lançar Haddad. Na verdade, toda a mágoa dele, porque muita gente na esquerda achava que se o PT apoiasse Ciro naquele momento... Que o negócio virava. Bolsonaro não ganhava. Andrade não ia, não tava na cara que Andrade então, não ia, né? Ciro começou a... Ele deveria fazer a campanha dele focado no campo das ideias dele, entendeu? Não precisava ele estar... Por exemplo, ele podia fazer críticas a um governo que está ativo, que na realidade está impactando a vida das outras pessoas no presente momento, entendeu? Que é o governo Bolsonaro. Poderia fazer alguma ressalva de algumas coisas do passado, como se fosse no contexto histórico, comparando com agora, entendeu?
Só isso, velho. O que ele tá fazendo a mais é que tá prejudicando ele, entendeu? Quando ele diz que A é ladrão, B é ladrão, não sei o que, é vagabundo. Tá entendendo, velho? Como é que eu posso, como é que eu quero fazer, chamar o povo a vir ao PSDB? Agregar se você tá em guerra. Se você tá afastando, tá em guerra com todo mundo. Aí eu venho aqui, Rainer, eu venho fazer uma chamada a todos que querem agregar, entrar no PSB para trabalhar com a gente em prol da candidatura da, da deputada Lídice da Mata para deputada federal. E aí começa a brigar com um, com o outro. E vou começar a brigar e falar de A, de B, de C. Tá entendendo? Eu tenho que ter foco. Qual é o foco agora? É pegar, é, reestruturar o partido PSB aqui em Alagoinhas, conseguir é, fazer a frente, criar corpo a campanha para o Lídice da Mata, é, para a deputada federal, e fazer com que isso venha se tornar um processo progressivo até 2024, para que a gente possa estar lançando vereadores, prefeito, e estruturar o partido, fazer com que o partido ganhe corpo. Eu não posso chegar aqui e ficar atacando um, outro. Ciro perdeu a linha. Ele pegou o cara que era marqueteiro de Lula antigamente e não soube usar o cara. Ele perdeu a linha. Ele criou um React, que é tipo um programa igual o uh-huh. aqui, onde ele só faz bater. Bate de um lado, bate do outro. Trabalha o campo. Entrou em intriga com o Greg. Trabalha o campo das ideias. A gente tem ideia aqui, ó, a gente tem ideia de fazer com que esse Lídice venha a conquistar esses votos, a Alagoas abraçar ela, para que ela possa, para que a gente possa estar pedindo a ela emenda para aqui, para a prefeitura, para poder trabalhar em diversas áreas. Área de infraestrutura, saúde, educação, a parte de nível superior mesmo das faculdades, das universidades, entendeu? Para que a gente possa estar fazendo um bem para a sociedade, não estar aqui querendo saber falar mal da vida de um ou de outro, entendeu? A gente tem foco no que a gente quer fazer um trabalho e desenvolver. E através desse trabalho crescer também, que a gente também quer crescer politicamente, a gente também quer ter nosso posicionamento. A projeção também. Perfeitamente. Olha só. O Jerry está mandando um abraço para você. Qual é a pergunta? Se o Tássio que vem é o Tássio do PT. Não é. Falar que Tássio Mota não é ele. É meu amigo, mas não é ele que vem, não. Eu acho que é Costa o nome do Tássio que vem. É advogado aqui da cidade. É bolsonarista. Não tem nada a ver com Tássio Mota, não. Ele pergunta também, o Felipe pergunta, se seria uma boa ter Radiovaldo Costa candidato a prefeito em 2024 pelo PSB. Eu vou aproveitar aqui o gancho dele, se já existe uma estratégia para trazer, como é que eu vou dizer assim, medalhões, figuras mais tarimbadas, exatas, figurões para o partido. Sim, que, até então... Que faltou no PDT no último, como vocês colocaram. Até então a gente não tem trabalhado em trazer os figurões, né? Pro PSB. A gente está focando na candidatura de Lídice e focando também nos núcleos de base, né? Em trazer gente para o partido, aglutinar gente, independente de posição social, de ser figurão ou não na política. Mas sim, a vinda de Radiovaldo para o PSB seria maravilhosa. Ele é um excelente político. Vocês gostam de Radiola? Gosto dele, sindicalista, sim. Era muito amigo de meu pai. Era amigo de seu pai? Era amigo, sim. Gosto muito de Radiovaldo. Muito. Um retado também aqui no partido, que é o Jorge Campeão. Jorge Campeão, muito gente boa, né? Gente boa, lá da Alagoas 4, Jorge Campeão, muito meu amigo. Ele tá no PSB? Tá no PSB. A gente não sabe se ele vai apoiar a Lídice, mas é um puxador de voto, né? É um cara que politicamente já tem uma história dentro de Alagoinhas, entendeu? Já saiu umas duas ou três vezes candidato a vereador. Entendeu? É um cara que está sempre em frente de empresa e buscando melhoria para os trabalhadores, entendeu? Então, assim, é um cara que realmente tem identificação com a bandeira do PSB, entendeu? Mais uma vez, vou pedir a vocês, quem está pelo Facebook, curte, compartilha, segue a fanpage. Quem está pelo YouTube, deixa o joinha e se inscreve no canal. O Felipe Jona está concordando aqui que Ciro está brigando com todos, isso acaba afastando. Felipe Brito quer saber se vai dar Flamengo ou Corinthians hoje. Qual vereador ou ex-vereador vocês aceitariam no partido hoje? Olha a pergunta que mandaram aqui. Vereador hoje, Márcio da Cavada. Márcio da Cavada. Que fica muito com o partido, vamos dizer. É Lula, né? É Lula. Fechado com Lula. Lula.
é um cara que vem de baixo, é negro, com certeza já passou por algum momento de desconforto por ser negro, entendeu? É um cara que ninguém dava nada, entendeu? Que hoje é vereador e está fazendo um trabalho que a gente tira o chapéu. Até o pessoal mesmo do bairro que tem a ver com política. O pessoal fica bravo. Todo mundo abraça ele, é um cara que conversa com todo mundo, entendeu? É um cara humilde e é um cara que tem mandato, está sabendo usar o mandato. Pra você é o melhor vereador hoje, Márcio da Cavada? Pra mim hoje é o melhor. Você endossa essa afirmação? Tá entre os melhores vereadores, sim, na Câmara. Tem, como o Guga falou, tem trazido bastante emendas, tem melhorado muito a vida da população do bairro da Cavada, do Campo Belo. E sim, seria muito bem-vindo a vinda dele ao PSB. Falar aqui de Wellington Chocolate, também está no PSB? Wellington Chocolate está. O Wellington da Cogé, o Wellington. O Wellington é gente boa também demais. Mas Márcio da Cavada se viesse e agregar muito, você é doido. Perguntaram aqui, ó, o assunto meio requentado, mas declarações misóginas dele, Ciro, sobre a ex-esposa Patrícia Pilar, e que foi passado pano por certas candidatas a essa situação. Você tem opinião sobre isso? Eu procuro eu tenho opinião sobre quem é assim. Não vou julgar que é Ciro, mas assim, é homem que maltrata a mulher ou que bate mulher, eu acho que, tem que ser punido. Mas vocês acham que esse foi o caso dele? Eu não acho que foi. Eu acho que na política tem muita sujeira, entendeu? É, porque realmente Patrícia Pilar ela sabe que ela é uma mulher forte, uma mulher que tem a voz dela, e ela, se acontecesse isso, eu tinha certeza que ela mesma ela ia se defender. E se defendia. Uma vez que eu sei que colocam que Ciro é aí, porque assim, pô, Ciro tem a característica pessoal dele, mas eu não acredito que Ciro bateu nela ou que Ciro fez nada disso. Eu acho que, de acordo com a característica pessoal dele, usaram isso politicamente para atingir ele no pessoal. Atingiram ele pessoal politicamente usando isso. Porque Patrícia Pilar é uma mulher estudada, global. Você acha que ela não ia saber chegar na mídia e dizer foi verdade? Ela disse que foi mentira. Como é que você diz que dizem que eu lhe bati? E você caiu de moto, dizem que eu lhe bati. Aí você aparece aqui no programa de Rainer e diz, não foi Google. Não, eu acho que o que ele está falando é a declaração lá em 2002, eu acho que ele era candidato à presidência, que perguntaram qual é o papel da sua esposa na sua campanha. Aí ele respondeu, dormi comigo. Foi isso aí que eu acredito que... Se ele falou isso, eu não lembro. Eu acho que foi em 2002. Foi o ano que ele foi candidato a presidente. Em 2002 eu era a segunda série. Você imagina. Né? Mas se ele falou isso, ele foi infeliz na colocação dele. Foi bastante infeliz, porque... Tem várias interpretações sobre essa colocação. Às vezes o cara quis blindar ela para esse mundo. De ver que ela não tinha nada a ver. Não tem nada a ver com isso, meu irmão. Eu na época, devia ter meus 14, 15 anos, mas também eu entendi dessa forma. Mas enfim, hoje em dia... Eu já entendi, eu não sabia disso, entendeu? Mas tem várias intenções, pô. Às vezes ele quis blindar, por exemplo, blindou ela, porque ele sabe, você sabe que no campo da política, por exemplo, eu como candidato a vereador, a primeira vez fizeram fake news com o meu nome. Olha só, então, Quai tá dizendo que a melhor vereadora de Alagoinhas é a vereadora mais antiga da Câmara Municipal, a.k.a. Raimunda Florencio. É, Felipe tá perguntando se os ex-vereadores Darlan e Caio Ramos seriam bons nomes para o partido. Não? Não. Não? Não. Por que não? Não vejo, velho. No meu... Hoje não, eu digo que não. Não orna, Guga? Não. Por que não? Por que esse não, assim? Porra, cara, Darlan, ninguém nem lembra mais, né? Darlan, que era polícia e tal, né? E Caio Ramos, velho. O primo? Foi do Rede, né? Foi do Rede e tal. O primo? Não acho que não. Eu acho que não. Eu acho que não... Só possa ser que lá na frente ele até venha, mas hoje tem um nome que eu nem tinha pensado. Eu tô falando da minha Na mentalidade, no projeto de vocês, não cabe tipo, botar qualquer pessoa lá pra trazer voto. Não. Tem que abraçar o projeto. Um bulldog ali da vida, ali agora, no PT, que o PT chamou ali na... Porque assim, pô, até esse lance de você, por exemplo, agregar a galera que vai compor... Vai compor o partido para sair candidato, você tem que
tem que ser uma pessoa que tenha um pouquinho de alinhamento com o partido. É o que eu estou falando sobre o PDT. Você tem que entrar com um pouquinho com, por exemplo, você ir para um partido que você só quer sair candidato, só usar o partido para sair candidato. Não, pô, você tem que ter pelo menos algum alinhamento, alguma coisa que bata, uma ligação, um vínculo com o partido. Bata com o partido. Eu estou aqui no PSB, não é porque, só porque Pedro me chamou, é porque se você for olhar no contexto histórico, o PSB e o PDT têm uma história parecida, entendeu? Então, e eu sempre pendendo para a esquerda, né? Entende? Você vai estranhar se você me vê no DEM, se você me vê no, nesses partidos de direita, extrema-direita e tal. União Brasil. Se daqui do PSB, vamos dizer, eu caia pro daqui a 2 anos eu esteja no PT, é tudo normal, é tudo do mesmo campo. Normal, lá no PT a faca é amolada, viu, Guga? Lá os caras cortam pizza em 24 pedaços, facilmente, eu digo, 36 pedaços, 40 pedaços, você vai ver coisa que você nunca viu na sua vida. Se você tivesse no partido, no DEM, vamos dizer, e você me chamasse, você ia dizer, eu não vou não. Eu vou falar pra você, se os caras fizeram com o Luciano Sérgio, imagine o que os caras não fazem com você, Guga do Brasileiro. Então por aí, o que vocês acham das atitudes de Tabata Amaral no PSB? Ela chegou no PSB agora, né? Saiu do PDT, porque o esposo dela é do PSB, o filho do finado é do Eduardo Campos. Então, é no mesmo pegada da gente, entendeu? Ela era do PDT, só que ela no PDT estava votando nos projetos de Bolsonaro, entendeu? E agora chegou pro PSB. Vamos ver, eu espero que ela se alinhe mais com a ideologia do partido, entendeu? Porque no PDT ela não estava muito alinhada. Não estava muito alinhada, votou contra os trabalhadores, né? Eu espero que no PSB se alinhe mais com a ideologia partidária. Eu acho que aqui no PSB ela vai fazer isso, porque o marido dela está muito bem sucedido no partido e ele é alinhado com a ideologia. O marido dela? É, o filho de... Quem é o marido de dela? Eduardo Campos. Que o filho, Eduardo Campos foi aquele que caiu do faleceu. Avião, não, então, não, ele não caiu, ele não caiu no avião, não. O avião caiu com ele dentro. Esclareceu o negócio. O avião caiu com ele. Fica parecendo que ele não. Ele não, se jogou não, no avião. Não. Ele era prefeito de uma cidade que eu não sei o nome, mas foi ele que trouxe Tabata para. A vinda de Tabata é a chance da carreira dela, né? Dela dar uma guinada e virar o jogo e falar, poxa, ali. Eu votei daquele jeito a favor da reforma, mas foi porque, por causa de um alinhamento do partido. Existe perdão? Existe. Na política existe perdão? Existe. Você acha que a galera esquece esse voto dela aí? Existe. Aí vai depender do trabalho dela. Se ela fizer um trabalho conciso, a favor do trabalhador, de acordo com as pautas do partido, ela pode reconquistar. Qual a opinião de vocês sobre a vinda de Geraldo Alckmin para o PSB? Acho bom. Geraldo Alckmin. Com certeza. Olha, muita gente não entende, mas eu digo, Lula só com a esquerda não ganha. Ele precisa de um viés de direita para estar... Porque tudo tem que ter um equilíbrio, entendeu? Se você fica só à esquerda, se torna extremo. Se você fica só à direita, se torna extremo, entendeu? Acaba criando uma rejeição. Por que é que chama o Bolsonaro de extremo? Porque ele foi um cara que pegou mais o centrão e a direita. Ele não deu chance para ninguém que é mais alinhado à esquerda para compor o governo dele, entendeu? Ali. Nem que seja um conselheiro, entendeu? Então, quando o Lula pega a Alckmin, ele mostra que a democracia ainda está viva no país, entendeu? Porque Alckmin, por ser de direita, por ter aquela história com o PSDB e tal, por ter sido sempre concorrente dele, é um cara que sempre tratou da política contra Lula de forma democrática. Mas para o partido, o que representa a entrada dele? Para o PSB? Isso. É grandioso. O PSB, as possibilidades são infinitas para o PSB com o Alckmin, entendeu? São infinitas. Ele provavelmente será o vice que Lula vai ganhar. Então, assim, só tem a brilhantar mais o partido em todas as cidades. O Lula vai ganhar, você tem certeza, Lula? Tenho certeza absoluta. Você tem certeza? Certeza. Aposto até dinheiro com quem quiser comigo. Se Lula perder a eleição, você vai dar 10 pizzas para a gente distribuir aí pela rua, pro pessoal que dorme na rua? Se Lula perder, não. Não, porque o pessoal vai precisar, né? Porque com o Bolsonaro aí mais 4 anos, a vida se do pessoal Lula perder, da rua... Olha, Rainer, se Lula perder, eu não dou não, mas se Lula vai ganhar, não. E eu vou dar as 10 pizzas. Lula vai ganhar
Não tem possibilidade de se Lula perder. Lula vai ganhar e eu, Guga, da Pizzaria Brasileiro, vou dar as 10 pizzas na rua. Depois da apuração. Depois da apuração. A gente vai gravar. A gente vai fazer aqui. Pronto, a apuração. Pronto, certo? Pronto. Depois fator, da apuração, a gente sai aí entregando essa. A possibilidade de Lula perder não existe. Outro fator importante também da vida de Alckmin, pra, se aproximando de Lula, o que Lula quer é ter governabilidade depois de ganhar. Porque foi a mesma coisa que ele fez com Dilma e Temer. Ele trazendo Alckmin, ele a direita abraça mais ele e não fica uma oposição tão forte e destrutiva, né? Vai ter uma ele diminui a resistência da oposição para ter uma governabilidade melhor. Então é basicamente isso que ele. Ao mesmo tempo, eles já foram antagonistas. Sim. É mais do que eu ter uma ideologia e você ter outra. A gente já foi adversário, a gente já foi, né? Isso não atrapalha, não? Ou não é, não é inapropriado, digamos assim? Não, como eu falei anteriormente, política. A política aceita você hoje apertar a mão daquela pessoa que você não apertava outrora? Sim. Política é um consenso entre ideias diferentes, né? Eles vão debater, vão ter as diferenças dele e vão chegar no consenso. E isso só vai trazer, só vai melhorar quem ganha o povo. Só vai trazer uma governabilidade melhor para o país. Deu certo um capitão e um general? Os dois estavam. Os dois todos. Não deu. Entendeu? Porque Lula vai querer defender aquilo sempre. Matar a fome do povo, dar vez e voz para os países da América Latina. Que ele. Você sabe que Lula não é sobre. Tem que ficar vigiando as merendas escolares, né? Tem que dar uma vigiada nas merendas. Lula nunca foi subserviente ao governo americano, entendeu? Lula sempre deu valor à África, porque Lula disse que a África passa fome. O carro que os ricos têm, ele fala, ele tem um ditado que ele fala, os ricos têm espírito de vira-lata, porque tem muito, sabe que se investir o retorno é maior ainda, não investe só para não ajudar, entendeu? O rico, por exemplo, a África hoje, tem gente morrendo de fome na África porque os ricos, os países ricos mesmo, como Estados Unidos, China, e esses países da Europa de primeiro mundo não tem coragem, tem espírito de vira-lata, como o Lula fala, de ajudar esses países a crescer. Porque você vê que tem deserto aí, que tem dinheiro, que hoje você vai, por exemplo, um país lá no Dubai, porque tem dinheiro. A África pode brotar água, meu irmão. É só os países ricos investir. Então Lula investe nesses. É a favor de matar fome nesses países. Lula é a favor de que todo mundo possa comer, ter as suas três refeições, entendeu? Ele luta por isso, ele já conquistou isso, entendeu? E ele é a favor de acompanhamento pré-natal, por exemplo, de você dar um bônus para a mãe ali, que não tem muito estudo e tal, para que ela acompanhe tanto a escolaridade do menino, quanto a parte de vacinação e tal, para que ela venha pegar aquele valor, entendeu? Então isso aí, ele está incentivando a vida, incentivando a saúde, incentivando a alegria de um país, entendeu? Então assim, Lula já é para essa bandeira. Alckmin já é uma bandeira mais técnica. Então vai agregar uma coisa com a outra. O Guai tá levantando aqui. Pode falar. Só pegando um gancho do que Guga falou. O que Lula fez, ele pegou, por exemplo, o Bolsa Família foi um sucesso porque ele botou o dinheiro na mão da população mais pobre e o dinheiro circulou. Perfeitamente. Porque ele ia, comprava ali na venda do bairro, que o dono do bairro ia no hotel. E aí girava o dinheiro, e quando o dinheiro circula, a inflação baixa, né? É o básico do básico da economia, é isso. Então o Lula fez isso de uma maneira magnífica aqui no país. Ele tem que se bater, palma. O Guaita fala aqui, Alckmin disse certa vez que o PT queria voltar à cena do crime. Como é a política, hein? Pois é. Que você, Lula é a favor de construir portos no exterior com dinheiro do BNDES. Você vai se lascar com o Quai aqui, viu? Se já tem algum projeto do PSB para o esporte amador e profissional do nosso município, a questão importante, quase dizendo, no futuro distante, nossos netos poderiam votar em uma chapa Lula e Bolsonaro, eu também acho, quase. Felipe pergunta, o que vocês acham da candidatura de Roberto Jefferson para a presidência e a desistência de Luciano Bivar para apoiar Lula? Quer que eu responda qual primeiro? O que você quiser. Sobre o projeto do PSB agora para esporte aqui em Alagoinhas, ainda a gente está, como eu falei, a gente ainda está em formação do partido, então assim, são projetos que a gente vai estar elaborando e também estamos
temos ouvido e estamos abertos a ouvir sugestões de quem estiver vindo agregar aqui. Principalmente o pessoal da área, pra né? Para poder estar tá trazendo esses projetos para a gente estudar em equipe, entendeu? E levar esse projeto para além de se aprovar, entendeu? E, se Deus quiser, trazer para a gente. Tá melhorando. Tem Léo Abreu mesmo, que ele gosta, ele tem um projeto de Zumba. Zumba? Zumba. Saúde objetiva é Zumba para pessoas idosas e do skate, da galera do skate, que tá assim meio desassistido. Entendeu? Tá, então, né? Assim, eu sei que esses dois projetos já tá. A gente já tá rodando. Agora a gente precisa de mais. Então, a área de esporte é um mundo, professor, né? De arte marcial, faixa preta de jiu-jitsu. Você é faixa preta de jiu-jitsu, Guga? É mesmo, você é de brincadeira. Projeto, é mesmo. Faixa preta de jiu-jitsu, que é isso? E um de outro vagabundo aí querendo lhe falar desaforo, hein, Guga? O projeto pode ser encabeçado. Você é faixa preta da multigarra, é? Não, da multi não. Você é da Edson Carvalho ainda, né? Treinava com Alaô, Antônio, essa galera. Bons tempos isso aí, viu? Bom, nossa, esse... Não, esse tempo aí era... Existia moralidade e segurança pública nessa cidade. Você podia sair no seu bloco tranquilamente, não precisava de segurança, cordeiro, não precisava de nada. Era só a galera do jiu-jitsu que mantinha o bons tempos. Um abraço, Alexandre Muti, o outro que foi embora há milhares de anos. Rafael. Eu ia falar do irmão. Que foi pra Europa. Mauro Renato Salomão. Salomão. Exatamente. E Rafael era o irmão. Os dois paraenses. Tinho, Everton, com certeza. O pessoal da Grace Barra. Felipe tá dizendo aqui que Nando Zambia é o cara. Eu quero saber dessa candidatura de Roberto Jefferson, gente. Rapaz, é bizarro. A presidência da República. Olha, até a última informação que eu tive de Roberto Jefferson, desculpe minha desinformação, pessoal. Ele estava preso porque ele tinha ameaçado o STF. É um país maravilhoso, né? Que o cara tá preso ontem, amanhã o cara é candidato a presidente, foda-se. Ele tava preso por ameaça. Não, mas ele foi preso também da outra vez, não? Imagine, não. Essa é pior. Ele já é, como é que chama, habituê da cadeia, já, coitado. Você ser preso porque você mexeu em papéis de forma ilícita... É uma coisa. Nenhum mal eminente à saúde de ninguém. Agora você perfeitamente. Ser preso porque você foi para a rede social, armado até os dentes, dizer que ia fuzilar a família, o pai... Ele tava armado? Como foi isso aí, cara? Similar ao que aconteceu na Colômbia. Escobar. Não, você não vai comparar Bolsonaro com o Pablo Escobar aqui. Não faça isso. Um criminoso, um narcotraficante, lavar dinheiro com táxi para poder ser candidato a deputado e depois pleitear a presidência. Isso é um absurdo, pô. Não tem cabimento. Ele chegou a se eleger como suplente, né? Eu tô quase até... É verdade mesmo que Roberto Jefferson tá candidato? Se for mentira, não é minha. É de Felipe Jonathan. Não. Memel é barril. Quem é Memel, porra? Ai, meu Deus do céu. Vou pedir mais uma vez a todos vocês, quem tá assistindo, por favor, curte, compartilha, segue a nossa fanpage. Quem tá pelo YouTube, deixa o joinha. Roberto Jefferson é foda, hein, velho? Sobre Bivar vir pro... Bivar. Sobre Bivar ter abrido mão da candidatura dele e vindo para apoiar Lula. Sentiu que o couro ia comer também, né? Não, é positivo, sabe por quê? Porque assim, eu sei que no caso de Bivar, ele teve uma briga com o Bolsonaro. Bolsonaro ganhou com o apoio dele, entendeu? Teve uma briga e Bivar era um cara que era o dono daquele seguro de Bivat, entendeu? E o Bolsonaro, para se vingar dele, tipo que anulou esse seguro da moto, né? O seguro de Bivat, ou então botou para ficar bem barato. Então, assim, deu uma quebrada nele, entendeu? Então, o Bivar, e ajudou a gente. Ajudou a gente que tem moto, que precisa de moto para trabalhar e tal. Então, assim, mas Bolsonaro não fez para ajudar o povo, ele fez para prejudicar o adversário político dele. Kuwait está dizendo aqui, a delação de Marcos Valério apontou a proximidade do PT com o PCC.
Cássio Souza, Bolsonaro presidente. 22, 22, 22, 22, 22. Deu vários aqui. Jerry Durupiara também lá, ó. 13, 13, 13, 13. Virou isso. Aqui o negócio. Rádio Avó diz que a eleição vai ser decidida no primeiro turno. Vocês concordam com isso? Boa pergunta. Concordo que Lula ganha no primeiro turno. Primeiro turno? Você também. Concordo. Primeiro turno? Lula ganha no primeiro turno. Primeiro turno. E tenho tanta certeza que vou dar 10 pizzas quando ele ganhar. 10 pizzas, se ele não ganhar. Ele não tem essa possibilidade. Não, pera aí, você tem que não lidar tem com essa porra. Que porra de aposta é essa? Não existe essa possibilidade. Vou dar 10 pizzas porque ele e vai e se ele ganhar. Perder? Pode garantir você que gosta de pizza aí. Você vai ganhar uma. Desculpa, pizza. Se ele perder, as pessoas vão ficar com fome. Vão ficar com fome na rua? Não existe essa possibilidade. Não, mas e se ele perder, porra? O povo só tem uma chance de ele ganhar e ganhar 10 pizzas. E se ele perder? Não tem. Não vai ganhar pizza. Ele, eu tô entendendo isso. Ó, ele vai ganhar. Ele compra vai ganhar. De voto. Tá comprando o voto do ele vai ganhar e vão ser 10 pizzas de Guga e 10 minha. 10 de 20. Guga, 10 de Guga. Vamos sair distribuindo essas pizzas aqui na noite. É, fazendo carreata, dando tiro, a gente entregando pizza. Lula. Vamos torcer pra ver se. Tanto a polarização. Ciro ameaçou receber Sérgio Moro na bala. O que vocês têm a dizer disso? Olha o nível que chegou aí. É um jeito de Ciro, né? É um jeito de Ciro de lidar com as coisas que traz muita gente para aqui, que muita gente abraçou, né? Aquela coisa de ele chamar Eduardo Cunha de ladrão. Ganha ou perde mais com isso? No caso de Eduardo Cunha, ele ganhou. Ele ganhou. Bastante, né? Porque depois, no final das contas, ele não mentiu. Né? Isso aí todo mundo há de concordar. Mas aí, isso no fato, no caso de receber Sérgio Moro na bala, não precisava falar dessa maneira. Né? Tá falando, rígido, se, né? Lula, se Lula perder, domingo vai dar 600 pizzas. Então, deixa domingo. Domingo não é domingo. Você é esperto, você não quer gastar, viu, domingo? Jerry do Urupiara disse que vai dar mais 10 pizzas. Onde é que esse negócio vai parar? Valeu, Jerry. Jerry tá mesmo aí. Nesse dia aqui. Se prometer, cumpre, viu? Que você. Vocês acham da candidatura de Sérgio Moro e Dallagnol? A candidatura de Sérgio Moro tinha uma viabilidade para pegar aquele pessoal da ala bolsonarista que ficou muito... Os decepcionados. Decepcionado com Bolsonaro, até pelo fato da briga entre eles dois. No caso, teve uma galera que tomou o lado de Moro, dos bolsonaristas. E a maioria ficou com Bolsonaro. Então, para o campo democrático, seria legal que ele continuasse, entendeu? Eu acho que ele... Ele acrescenta no processo democrático. Ele, na realidade, Sérgio Moro foi um cara que ele é de uma profissão até atípica, né? Assim, juiz, né? Ah, não tem nada a ver com política, né? Coisa mais rara, né? O cara ser juiz. Então, assim, quando ele viu que aqui, meu irmão, só tem cobra... Tá em barril, ele pulou fora. Saiu fora. Ele cabreirou, meu irmão. E assim, Sérgio Moro, ele se desvirtuou totalmente, né? Porque imagina, ele foi o juiz que julgou o processo de Lula, que veio a calhar ajudar a campanha de Bolsonaro, depois entrou como ministro no governo Bolsonaro, então ele se queimou bastante com isso, né? Talvez se ele saísse da parte jurídica e ficasse em stand-by ali. E quando viesse a campanha, ele se candidatasse, ele teria muito mais chance no meu ver, né? Do que entrar no governo, ter um atrito com o Bolsonaro, né? Então, ele só fez se queimar com isso. Seria bom se... Olha, agora, se ele continuasse a candidatura dele, seria bom para o processo democrático do Brasil, porque, assim, esses votos do Bolsonaro estariam divididos, por exemplo... Moro rachava com Bolsonaro. Bruno Ramos está dizendo que Bolsonaro ganha no primeiro turno. Ganha não. Não ganha. Eu respeito a opinião dele. Ele disse que aposta toba. E aí? Eu não quero. Aposta toba. Botou aqui a aposta. Aposta no bolo, o cara botou. Ainda bem que Lula vai ganhar, porque eu não preciso passar por esse desconforto de ver sua toba, Bruno. Oh, meu Deus. GR tá aqui confirmando que vai dar as 10 pizzas mesmo.
É, cadê, meu Deus do céu? Quase trazendo Sérgio Moro a cada macho. Cássio tá pedindo aqui, ó, Ciro para presidente. É, tô dizendo aqui que Moro se queimou realmente indo para. É o único que é Moro e é Bolsonaro, esse. Como é o nome dele? Quai. Quai, né? Quai. Não, Quai eu acho que ele é contra todos. Ele vota. Quer mais água? Quai é. Agora eu, a primeira vez que eu vi um bolsonarista elogiar Moro. Eu falo no campo democrático que seria bom que Moro não desistisse, entendeu? Ele pipocou. Entendeu? Você acha que ele deu uma pipocada? Pipocou, porque ele sabia que ia ter que fazer no debate político junto com Lula e Bolsonaro, ele ia se queimar dos dois lados. Bolsonaro ia meter o pau nele, aí Lula ia dizer que ele foi juiz parcial e Ciro ia dizer que aquilo tudo que Ciro fala dele, né? Você sabe. Ciro já é mais pesado ainda, né? Então assim, Moro ia ser um dos alvos muito, entendeu? Ele não ia aguentar. Aí ele, ó, O Ciro chama Bolsonaro e os filhos de quadrilha, né? Quadrilha. A famosa quadrilha. Ó, eu queria saber, eu fiquei agora nessa com a dúvida terrível, o cidadão aqui disse que aposta o Toba. Eu queria saber, porque assim, se eu quiser fazer uma aposta com o Pedro, dinheiro, a gente pode pegar cada um o dinheiro, deixar na sua mão, certo? E você entregar a quem ganhar. No caso da aposta de Toba, casa como? Ele deixa a Toba na mão de Rainer, se você perder... Aqui não. Gleidson. Gleidson. É o especialista na... Gleidson aposta... O diretório do PSB de políticas... Gleidson dá um grau no Toba dele. Gleidson, né? Você pega mesmo? Olha lá, hein, velho? Eita, retado. É, que mais, meu Deus, pessoal aqui, ó, já sou bolsonarista, fala sério, eu sou Budog presidente, aí, ó, Budog também foi outra merda, quase, você não tem moral nenhuma pra falar, vou pedir mais uma vez, todo mundo, quem tá assistindo, por favor, curte, compartilha, segue a nossa fanpage, quem tá pelo YouTube, deixa o joinha, se inscreve no canal, o PSB tem quantas prefeituras na Bahia? Pergunta do Felipe. Tu sabe, Pedro? Não. Eu não tenho essa informação. Mas tem prefeituras? Tem. Tem prefeituras. Tem, por exemplo, o filho de Eduardo Campos é prefeito de uma cidade. Jorge Campos. João Campos. João Campos. É o marido de Tábata. É o marido de Tábata, ele é prefeito de uma cidade em Rio Grande do Sul, do Rio Grande do Norte. Não. Mas na Bahia não. Não, na Bahia. Mas tem deputado federal. Bastante que vai ser candidato a governador, que é Marcelo Freixo, no Rio de Janeiro. Tem o juiz federal, que é lá em Alagoas, não recordo o nome dele, que era do PCdoB. Não faço ideia. Eu sei de João Campos, filho de Eduardo Campos. Freixo, que é deputado, que vai ser senador agora, né? E Lídice da Mata. Lídice da Mata aqui na Bahia. Então, rapidamente, assim, ó. Como partido, como legenda, vocês não vão fechar com ninguém para a questão de deputado estadual? Não. Como direcionamento, ó, nós vamos aqui massivamente em bloco apoiar fulano. Não vai ter isso. Nosso fechamento é com o Lice da Mata. Para deputado federal, todo mundo vai de Lice. Estadual, eu estou com o Ludmilla e Pedro ainda está decidindo com quem ele vai marchar. Entendeu? Pedro vai com bacana, eu senti aí que ele vai com bacana. O que vocês estão achando? O que vocês estão achando da CPI da Covid? Sim, Lídice tem feito um trabalho bastante efetivo na CPI da Covid, né? Na vacina Covaxin. Ela tem batido bastante nessa tecla e também na CPI da, eu não sei se eu citei, já pegando o gancho, a CPI das fake news, né? A CPI das fake news. Isso, que infelizmente as fake news foram bastante determinantes nessa última eleição da gente. Então foi um método usado. Muita mamadeira de piroca, aquela história. Veio do Estados Unidos. Elegeu Trump e veio pra cá. Você recebeu o seu kit gay? Mesma malcaratagem aí dessa fake news. Foi complicado, velho. Fake news. Por isso que. É bom todo mundo. Você sofreu, né? Qualquer notícia que chega por WhatsApp, por compartilhamento, vai lá, procura num meio de comunicação mais. Mais confiável, sério. Né? Se realmente é verdade, antes de propagar a notícia, porque uma eleição presidencial foi decidida muito através de uma fake news, imagine o que aí não pode fazer. Né? Eu costumo dizer que fake news é uma pandemia virtual, né? É uma doença que atinge
familiares, atinge quem é atacado, atinge a família de quem é atacado. E é uma coisa que hoje ainda está assim, o processo, vamos dizer assim, o processo jurídico brasileiro ainda não sabe como punir essas coisas, entendeu? Então, assim, os, vamos dizer assim, eu chamo de hackers, né? Que são gente que se esconde por trás das plataformas digitais para poder disseminar ódio, disseminar mentiras, denegrir a imagem das pessoas, entendeu? Então, assim, é um assunto muito sério a ser discutido em todos os programas, entendeu? Eu, sempre quando falo desse assunto, eu fico muito sério, porque eu já sofri, entendeu? Eu acho que essa fake news que eu sofri na época da campanha, no dia da eleição, me prejudicou. Eu poderia ter tido uns 250 votos por aí, então o pessoal mandava muito para mim, todos os grupos de vendas de Alagoinhas, entendeu? E isso é um problema sério. Cássio Souza está aqui querendo pizza. Eu quero saber de você uma coisa. Guga do Braseiro é candidato a vereador em 2024? Interrogação. Não, agora está muito cedo para... Não está tão cedo não, porra. Está muito cedo. Meu objetivo hoje é adquirir voto para Lid. E o seu objetivo em 2024? Em 2024, daqui para lá, a gente vai ver. Vai resolver, né? É, vai resolver. Por Bruno, por Pedro aqui, eu já estava... Já dizia que eu estava candidato, porque ele é o presidente do partido. Pedro não tem interesse não, Pedro? Não. Fala bem, articulado, um cara novo, um nome sem desgaste na política. Não. Até então não. Até então não tenho interesse nenhum em vir para ser candidato. Assim, meu pai, eu conversava bastante com meu pai, né? Então, meu pai, ele brincava comigo e ele falava assim, Pedro, a política me deu muita coisa, mas me tirou muita coisa também, né? Então eu era meio desgastado, tanto que passei a gostar bastante de política quando abracei ali a campanha de Ciro com o Bruno, né? Mas também por isso, e por hora eu só quero apoiar mesmo a candidatura de Guga, se ele for. Tenho insistido bastante nessa tecla que ele tem que ser candidato e trazer mais pessoas também, né? Pra puxar. Que tenham esse vínculo com a ideologia do partido. Eu vai agora, ser bem-vindo. Eu agora só se me oferecerem muito dinheiro. Muito. Tem que ter culhão. Que eu não precise nem trabalhar mais. Eu conversei com o Cabeça Branca recentemente, nosso amigo, e ele falou, para ser político hoje em dia, o cara tem que ter culhão, tem que aguentar muita coisa. Tem que ter corrone, não, né? Não é fácil, não. Pô. Então, até então, não tem... Mas dá para você... Eu sempre fui... Cássio falou, não tem o quê, descarado. Você vai se candidatar. Tá com credibilidade aqui. Pessoal, ó, já adiante uma pizza aí na derrota de Lula, vá colocando na conta. O outro, mande logo aí uma pizza pro jogo do Flamengo. O outro também, sim, cadê as pizzas? A gente tá com fome. Deixa eu mostrar aqui pra esses caras que não é brincadeira o negócio. Cadê? Deixa eu mudar aqui. Aqui, ó, já matamos meia pizza e eu vou matar mais ainda. Assim que acabar o programa, vocês vão ficar imaginando e eu vou ficar comendo, tá bom? Então, o que mais... Para o pessoal falar de Coronel Ciro, um monte de coisa, eu vou pedir a vocês, curta e compartilhe, siga a fanpage. Quem chegou mais tarde, no final do programa, não tem problema. Ou que chegou em outro dia, outra data, não tem problema. Você pode curtir, porque o vídeo fica online aí. Enquanto tiver YouTube, Facebook, tá online, você ajuda a gente da mesma forma, tá certo? Guga, Pedro, eu quero agradecer aqui. A gente tá chegando aqui ao final do programa. Antes de tudo, eu quero agradecer a presença de vocês, a simplicidade, a descontração aqui, a paciência que vocês responderam tantas perguntas, com umas brincadeiras e tudo mais, a naturalidade que vocês trataram o programa. Mas não estou expulsando vocês, os microfones ainda estão abertos para vocês falarem o que vocês quiserem, se despedirem da nossa audiência, mandarem o recado de vocês, qualquer coisa que tenha faltado falar, a gente ainda pode trazer aqui. Só vou ratificar, né? Confirmar aqui o convite, né, a todos da cidade de Alagoinhas que gostem do projeto do PSB, do projeto da gente social-democrata, de ajudar, né, na campanha de Lidice, ou então que pleiteia um cargo futuramente, está sendo bem-vindo, tanto as pessoas mais novas, que não são do partido, quanto os filiados mais antigos, né? Porque tem muito filiado, tem muito cartão lá que a gente vê, só tem um nome e não sabe quem é, né? Então, quem for filiado ao partido, né, pode comparecer, entrar em contato ou comigo, ou com o Guga Braseiro, ou com o Dani,
e ir lá pegar seu cartão. Tem muita gente de Alagoinhas lá que eu nem sei se está viva. Muito. É, e é bom que os vivos e os mortos entrem em contato com a gente. Exatamente. Porque vão ser bastante importantes. Pode falar, Guga. Pessoal, eu quero agradecer a todos vocês que ficaram com a gente até agora aqui no programa inteiro. Que eu De entrevista. Eu costumo dizer que é o melhor de Alagoinhas, o melhor estilo podcast que tem. Então, assim, agradecer a Raina, agradecer a Pedro, agradecer a Gleidson. Em breve vamos estar fazendo aqui teste de DNA. Pronto. Teste de você que acha que seu filho não parece com você, alguma coisa assim. Pronto. Vem aqui que a gente faz também. Então, e pegar. Tipo ratinho. Ratinho. Exatamente. E dizer que eu, Guga, da Brasileira Pizzaria, estou lá à disposição para vocês que queiram, que tenham um gosto pela coisa pública, pela política, que queiram lutar por dias melhores. Você que está decepcionado com a política, que acha que todo político é ladrão, que acha que a política não resolve nada, coloque para fora aquele político que existe em você. Faça a sua história. Venha para o PSB com a gente. Venha lutar com a gente pelas causas sociais, pelas causas de todos nós. Participe. Para que a gente possa estar fazendo um diferencial aqui na nossa cidade, na Bahia e no Brasil. Então, estou à disposição. O contato da pizzaria é 759-8342-4773. Nós também atendemos a pizza pelo iFood e pelo Quero Delivery. Se tiver afim de comer uma coisa de qualidade, peça na Brasileira Pizzaria. Agradeço a todos vocês. Ótima noite a cada um. E tchau. Aqui o outro pergunta: quando é que vai na Rádio Boa FM? Se for pra minha pergunta, eu vou no dia que eles me pagarem, aquele bando de caloteiro do caralho. Aquela rádio pirata de merda. Dá? Precisa processar, processa aí. É. Tiver dinheiro pra dar, desconto do que tá me devendo também, enfim, cambada de vaga. Ó, deixa eu ficar quieto aqui. Cadê, meu Deus do céu? Só para firmar aqui o compromisso, se Lula ganhar a eleição... 20 pizzas. 20 pizzas. Não, para firmar Se Lula perder a eleição... Não existe essa possibilidade. Puta que pariu, os caras... Olha, Lula vai ganhar a eleição e eu vou estar distribuindo 10 pizzas junto com o Rainer aí, ó. Eu, Pedro, Gleidson e Rainer. São 30 pizzas. 10 sua, 10 de Pedro, 10 de Gérard do Piara. A gente vai lá por Upiara distribuir essa pizza. Pronto, podem ter certeza que vocês já ganharam essa pizza, porque Lula já ganhou. Então pronto. Lula e Lídice e Ludmilla. É isso aí, gente. Se terça-feira tem mais por isso. Sexta-feira eu vou passar uma entrevista gravada com a banda de metal Visceral. Exatamente. Vamos estar passando aqui a entrevista gravada, não é ao vivo, então não... Não se descabelem. Ah, você não tá lendo minhas mensagens, isso e aquilo. Não, é gravado, porra. O que mais que eu quero dizer para vocês? Terça-feira teremos debate aqui. E esse mês ainda tem muita coisa boa. Cleto vem aí. Ludmilla Ficina. Vamos estar entrevistando aí os candidatos. Agora não são mais pré. Os candidatos a deputado estadual. Vamos entrevistar todo mundo que vier. O que mais que eu tenho para falar para vocês? Que vocês fiquem com Deus. Gente, obrigado de novo pela presença de vocês. E vocês que estão aí, se não curtiram e compartilharam, curtam e compartilhem. E depois vão procurar o que fazer, tomar um banho, uma sopa. Quem for casado, fazer... Pede uma pizza na braseira. Pedir uma pizza na braseira, exatamente. Então é isso aí, gente. Fiquem com Deus.